Boa noite. Convido os senhores vereadores para assumirem os seus lugares. Em nome de Deus e do povo de Itaperuna, dou por iniciados os trabalhos da presente sessão. Convido o vereador Moreira para fazer a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Livro dos Reis. Naqueles dias, Elias pôs-se a caminho para Sarepta. Ao chegar à porta da cidade, viu uma viúva apanhando lenha. Ele chamou e disse: "Por favor, trazei-me um pouco d'água numa vasilha para eu beber." Quando ela ia buscar água, Elias gritou-lhe: "Por favor, traze-me também um pedaço de pão em tua mão." E ela respondeu: "Pela vida do Senhor, teu Deus, não tenho pão. Só tenho um punhado de farinha numa vasilha e um pouco de azeite na jarra. Eu estava apanhando dois pedaços de lenha a fim de preparar o resto que tenho para mim e meu filho, para comermos e depois esperar a morte." Elias replicou-lhe: "Não te preocupes, vai e faz o que me disseste. Mas primeiro prepare com isso um pãozinho e traz-o. Depois fará o mesmo para ti e teu filho. Porque assim fala o Senhor, Deus de Israel: a vasilha de farinha não acabará, e o jarro de azeite não diminuirá, até o dia em que o Senhor enviar a chuva sobre a face da terra." A mulher foi e fez como Elias tinha pedido. Comeram ele, ela e sua casa durante todo o tempo. A farinha da vasilha não acabou, nem diminuiu o óleo da jarra, conforme o que o Senhor tinha dito por intermédio de Elias. Palavras do Senhor. Graças a Deus. Quero convidar para fazer parte da nossa mesa diretora o vice-prefeito Rogerinho, também o secretário de governo França, mais conhecido como França Bombeiro. Gostaria de convidá-los para fazer parte da nossa mesa diretora. Quero também registrar a presença do Marcão do Hotel Star. Solicito ao segundo secretário que proceda à leitura da ata da reunião anterior. Ata da 29ª reunião ordinária, do segundo período ordinário, da segunda sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2017-2020, realizada em 7 de novembro de 2018. Aos 5 dias do mês de novembro do ano de 2018, às 18 horas e 30 minutos, com a presença dos seguintes vereadores: Amanda Correia Braga Pacheco, digna presidente legislativo; Marco Alexandre Finamu Rodrigues, digno vice-presidente; Felipe da Silva Rodrigues, digno primeiro secretário; Ronald de Souza Pinto, digno segundo secretário; Carlos Alito Bandeira Boixá, Cineide Santos Menezes, Pedro Fernandes Fraga Freitas, Wellington Figueiredo Coelho, José Francisco Machado Moreira, Jaime Ferreira de Figueiredo, Paulo César da Silva e Emanuel Medeiros da Silva. Portanto, 12 vereadores. Foi realizada a 29ª reunião ordinária do segundo período ordinário da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2017-2020. Feita chamada pelo livro de presença e constatada a existência de número legal, a senhora presidente deu por iniciados os trabalhos da presente sessão e solicitou que o segundo secretário realizasse a leitura da ata da reunião anterior, que, após lida e discutida, foi aprovada por unanimidade. Registrada a ausência do vereador Glauber Pessoa Bastos. Em seguida, o primeiro secretário procedeu à leitura do expediente da presente sessão, que constou o seguinte: processo número 0907/2018, mensagem número 043/2018, encaminha o projeto de lei acompanhado do processo PMI número 11114/2018, que altera vários artigos da lei complementar número 761, de 16 de novembro de 2016, que dispõe sobre a organização e funcionamento da Guarda Municipal de Itaperuna. Autor: Executivo Municipal. Processo número 0939/2018. Emenda modificativa ao projeto de lei que estabelece a lei orçamentária anual do município para o exercício de 2019.
e dá outras providências. Modifica na forma do parágrafo 5º do artigo 163 do Regimento Interno da Câmara Municipal de Itaperuna. O inciso 1º do artigo 4º do Projeto de Lei Orçamentária Anual, LOA, para o exercício de 2019. Autores: Pedro Fernandes Fraga Freitas, José Francisco Machado Moreira, Carlos Alito Bando Boixá, Cineide de Santos Menezes, Emanuel Medeiros da Silva e Hélio Figueiredo Coelho. Processo número 0941/2018. Encaminha balancete de receita e despesa da Câmara Municipal, relativo ao mês de outubro de 2018, acompanhado dos extratos bancários e conciliação bancária. Autor contabilista: vereador Pedro Fernandes Fraga Freitas, proposição número 0491/2018. Vereador Felipe da Silva Rodrigues, proposição número 0492/2018. Vereador Jaime Ferreira de Figueiredo, proposição número 0494/2018. Vereador Carlos Alito Bando Boixá, proposição número 0495/2018. Vereador Amanda Correia Braga Pacheco, proposição número 0501-0502/2018. Convite: Oficinas Interliges. Tema: Marcos Jurídicos, do dia 3 a 5 de dezembro de 2018, na Câmara Municipal de Cordeiro. Autor: Câmara Municipal de Cordeiro. Convite: audiência pública para tratar de assuntos concernentes à assistência social, que será realizada no dia 9 de novembro de 2018, a partir das 14 horas, na sede do SEBRAE, Itaperuna. Matérias em pauta para discussão da ordem do dia. Em ato contínuo, a presidência deixou livre a palavra para as breves comunicações, dela fazendo uso de diversos vereadores. Não havendo mais vereador inscrito para o uso das palavras nas breves comunicações, a senhora presidente passou o trabalho para a ordem do dia. Em única discussão, na forma do artigo 154 do Regimento Interno, foram aprovadas por unanimidade todas as proposições lidas no expediente, sendo que discutir a proposição número 0495/2018, de autoria do vereador Carlos Alito Bando Boixá, que consta o seguinte: requeiro a casa ouvindo o plenário, seja feito expediente ao secretário de Cultura para que volte a fixar a bomba de água da antiga estação de trem da Leopoldina, que estava fixa na rodoviária de Itaperuna, pois a mesma foi retirada de onde estava fixada e está há cerca de 60 dias no chão da rodoviária sem qualquer cuidado. Este equipamento antigo, uma raridade e que faz parte da memória histórica de Itaperuna. Assim sendo, requeiro a Secretaria de Cultura que tome as providências para que seja preservado este bem histórico. O nobre vereador requereu que constasse em ata que a bomba d'água da antiga estação da Leopoldina se encontrava no chão 60 dias, sem o devido cuidado, e que o vereador está alertando sobre a necessidade da mesma ser colocada novamente no seu lugar, com a finalidade de ser resguardado o patrimônio histórico do município, pois onde o objeto se encontra poderá ser extraviado. Em ato contínuo, foi concedida a palavra a alguns vereadores que quiseram fazer o uso da mesma nas explicações pessoais. Logo após, a senhora presidente solicitou ao primeiro secretário que realizasse a leitura da pauta para a próxima reunião, após deu por finalizado os trabalhos da presente sessão e marcando a próxima reunião para o dia 12 de novembro do corrente ano, no horário regimental. Nada mais havendo a tratar, eu, Fabiano Rabelo de Souza Nascimento, secretário-geral ad hoc, digitei e subscrevo o presente ata, que será lida, discutida e apreciada na reunião seguinte. Está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Solicito ao primeiro secretário que proceda à leitura do expediente da presente sessão e a pauta da reunião seguinte. Expediente para a 30ª reunião ordinária, do segundo período ordinário, da segunda sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, realizado em 12 de novembro de 2018. Expediente normal, processo número 0947/2018, ofício GP número 890/2018. Encaminho veto total para projeto de lei encaminhado a este gabinete através de ofício número 0630, de 17 de outubro de 2018, processado sobre o número 16219/2018, que dispõe no âmbito de Itaperuna sobre estabelecer regras para a suspensão dos serviços essenciais à população e da outras providências. Autor: Executivo Municipal.
Processo número 0953/2018. Mensagem número 045/2018. Encaminho o projeto de lei acompanhado do processo administrativo PMI número 16300/2018, que institui de forma autônoma a ampliação da jornada de trabalho do pessoal do Magistério Municipal em regime de lotação prioritária, como substituição à contratação temporária. Autor, Executivo Municipal. Processo número 0955/2018. Apresento testado médico referente ao dia 12 de novembro do corrente ano para tratamento de saúde conforme atestado médico em anexo. Autor, vereador Marco Alexandre Finamor Rodrigues. Processo 0956/2018. Projeto de lei. Autoriza o Poder Executivo a incluir no Estatuto do Servidor Público Municipal redução de 50% da carga horária de trabalho do servidor municipal responsável legal por pessoa portadora de necessidades especiais ou que requeira atenção permanente. Lei Gabriela Caralini. Autora, vereadora, presidente Amanda Correia Braga Pacheco. Processo número 0957/2018. Apresento testado médico pelo período de um dia referente ao dia 7 de novembro do corrente ano para tratamento de saúde conforme atestado médico em anexo. Autor, Glauber Pessoa Basso. Solicitação de salão. Solicita-se a sessão do salão de reuniões da Câmara Municipal para o dia 27 de novembro, terça-feira, às 19 horas. Autor, Rotary Clube de Itaperuna. Proposição número 493, 496, 497, 498, 499, 500 e 513, 2018. Autor, Glauber Pessoa Basso. Proposição número 503, 504, 505, 506, 507, 2018. Autora, Amanda Correia Braga Pacheco. Proposição número 508, 2018. Autor, vereador José Francisco Machado Moreira. Proposição número 509, 2018. Autor, Wellington Figueiredo Coelho. Proposição número 510/2018, autor Felipe da Silva Rodrigues. Proposição número 511/502/2018, autor Rony Souza Pinto. Matérias em pauta para discussão na hora do dia. Câmara Municipal de Itaperuna, 12 de novembro de 2018. Pauta para a 31ª reunião ordinária do segundo período ordinário da segunda sessão legislativa da Câmara Municipal será realizada no dia 14 de novembro de 2018. Autor. Expediente normal. Indicações de diversos vereadores. Matérias em pauta institucional do dia. Câmara Municipal de Itaperuna, 12 de novembro de 2018. Solicito ao primeiro secretário que verifique se existe vereador inscrito para fazer uso da palavra nas breves comunicações, alertando aos senhores vereadores que não cabe à parte nas breves comunicações em atendimento ao artigo 108, parágrafo 2º do Regimento Interno. Vereador Jaime Ferreira. Presidente Amanda, primeiro secretário Felipe, nosso companheiro Roninho de Venâncio, nosso companheiro do segundo secretário, vice-prefeito, ex-secretário França, atualmente secretário de governo, amigos aqui presentes, senhoras e senhores, cumprimento nosso companheiro, ex-companheiro de trabalho, doutor Edu, como se eu tivesse cumprimentando a todos e citando o nome de todos os presentes, meus colegas vereadores, imprensa escrita, falada. Quero, presidente, fazer uma solicitação ao nosso secretário de saúde para que dê a possibilidade, principalmente no início do próximo ano, 2019, para montar uma clínica para dependente químico. Há bom tempo atrás, nós tínhamos aqui em Itaperuna um sanatório, que atendia muita gente de Itaperuna e da cidade vizinha. Hoje, eu não tenho conhecimento qual a cidade que atende. A gente vê, na nossa cidade, principalmente, quanto jovem que hoje são dependentes e estão dependendo de um tratamento. E é muito importante que a nossa Secretaria de Saúde colocasse uma clínica especializada para tratar dos dependentes químicos. A gente vê o sofrimento de um pai, de uma mãe, de um irmão, de uma família, da família, quando tem um parente, até mesmo um filho, que são dependentes, né, Pamoreira?
E é muito importante essa clínica aqui em Itapiruna. Outra solicitação é para que põe a fábrica de remédio funcionar. Porque tem... É uma grana boa, é bastante dinheiro que está lá no bairro Pinhosa, é um prédio muito bom, um maquinário, é só ter boa vontade do secretário, e para isso nós temos um secretário que não mede esforço para fazer em prol do nosso povo, que é o secretário Orip, e eu acredito que vai atender. Na realidade, presidente, a Secretaria de Saúde é a secretaria que tem tudo para ajudar a população do nosso município. Então, essas são as duas indicações, as minhas solicitações essa para o dependente clínico, até que nós já conseguimos a clínica infantil. Foi uma das primeiras solicitações do vereador Jean Ferreira e hoje está atendendo bem a clínica infantil. Nós temos onde levar as nossas crianças. Isso é muito importante para nós. Outra solicitação importante é para uma casa especializada com médico e enfermeiro para atender os diabéticos do nosso município. Presidente, tem aproximadamente 9 mil diabéticos em Itapiruna. Se nós tivéssemos uma casa para dar atendimento, que quantos diabéticos são pessoas pobres que não têm condição de comprar um gripágio, que é o remédio que todo mundo conhece, e muitas das vezes o governo do estado fornece de graça esse remédio para o diabético. Então nós, com a casa para atender o diabético, eu tenho certeza que ficaria muito baratinho, porque o governo fornece o remédio prioritário para cuidar do diabético. Seria muito importante se nós tivéssemos para cuidar desses 9 mil diabéticos que já temos em Itapiruna. Uma solicitação mais simples, presidente. Ontem, garrou o caminhão na estrada da Floresta. Por quê? Lembro até do companheiro Moreira, quando ele fala da solicitação, da indicação que nós fazemos, uma indicação preventiva. E nós solicitamos naquela época que colocasse saibro nesse morro que tem na Estrada da Floresta, constantemente, qualquer chuva, está agarrando o caminhão. E lá passa todos os dias duas Kombi atendendo as crianças daquela localidade, passa um micro-ônibus e caminhão de leite. Passa uns três caminhões de leite, cada um de uma firma, colhendo o leite. E ontem já agarrou um caminhão, qualquer chuva garra o caminhão. Então nós solicitamos do secretário de obra, do secretário de agricultura, são dois homens que estão empenhados em trabalhar, não é? A gente espera que eles dêem um tráfego melhor lá na Estrada da Floresta, colocando, no mínimo, uns dois caminhões de saibro no morro lá, para dar acesso aos currais para colher o leite daquela localidade. Eu agradeço mais uma vez a presença de todos e peço os meus vereadores, os nossos companheiros, que me ajudem nessas reivindicações, que são as reivindicações de interesse do povo de Itapiruna. Muito obrigado. Vereador Wellington. Boa noite, presidente Amanda. Uma boa noite ao vice-prefeito Rogerinho. Uma boa noite ao ex-secretário de Educação e hoje atual secretário de Governo, França. Uma boa noite aos ilustres senhores vereadores, à imprensa falada e escrita, todos os blogs, TV Itapiruna, 103 FM. Uma boa noite a todos vocês que nos prestigiam com a presença de vocês. Obrigado pela presença de cada um de vocês. Eu gostaria de convidar a todos aqueles que queiram fazer as inscrições do processo seletivo da ação social, que amanhã é o último dia
das inscrições. E eu estive vendo nas redes sociais, o Rogerinho teve as informações de dentro da Secretaria de Ação Social, que seria de o horário de 8 às 11 horas da manhã, de 8 da manhã às 11. E o prefeito colocou uma nota agora na parte da tarde, que seria das 8 às 16 horas. Então, eu gostaria que todos aqueles que queiram fazer parte desse processo seletivo, fazer suas inscrições, que fizesse as inscrições na parte da manhã, porque o que foi passado de dentro da secretaria foi de 8 da manhã às 11. Então, que façam inscrições na parte da manhã, e nós sabemos que o desemprego é muito grande em Itaperuna, então é uma oportunidade para aqueles que queiram fazer um processo seletivo, inscrição no processo seletivo, uma vaga, concorrer numa vaga de emprego. Eu gostaria de pedir ao prefeito, um requerimento ao prefeito, que ele acertasse a situação daquela secretaria de obra lá, que está horrível aquela situação. Não tem massa asfalto, não foi pago a massa asfalto até hoje. Não tem. Óleo já duas semanas já sem óleo naqueles caminhões, nas retas cavadeiras, tudo sem óleo. Patrol não tem óleo para nada na secretaria. A cidade está buraco para todo lado, todos os bairros, distritos, buraco para todo lado para ser tampado e só vai aumentando. Eu nunca vi a cidade tão buracada igual está agora, inclusive não só os bairros, distritos, o próprio centro da cidade, corta BR aqui, que no caso não é responsabilidade do prefeito, que quero fazer também um requerimento ao DR, né, que é de, DR, isso mesmo, DENIT, que faz parte do DENIT, essa parte do centro aqui da cidade, cortando lá do Caiçara até a saída de Itaperuna. Para tapar esses buracos, a gente vê aqui em frente, aqui, ó, o posto de gasolina aqui, ó, cada cratera ali está na hora de correr acidente ali, um carro desvia de um buraco, tá muito perigoso. Então, que o DENIT, o mais rápido possível, tape esses buracos no centro da cidade e que o secretário de obras, juntamente com o prefeito, ele vê aí a possibilidade aí de mandar dinheiro aí para essa secretaria. Não sei o que está acontecendo, aprovamos aqui nessa casa dinheiro para essa secretaria, não sei o que está acontecendo. Não foi se pago a massa asfáltica, hoje não tem massa asfáltica para tapar buraco, a cidade está acabada, é todos os bairros, distrito, está acabada a cidade, é buraco para todo lado, se desvia de um, cai no outro, está causando acidente, quebrando os carros, quebrando moto, pessoas acidentando, machucando, caindo de buraco. Então, o mais rápido possível que eles vejam a possibilidade de acertar isso daí. E a aviação, ali naquela rua próxima à aviação Santa Lúcia ali, frente à aviação Santa Lúcia ali, é uma das ruas também que está uma vergonha ali. E o mais rápido possível, não vejo a hora de sair esses calçamentos para atender o Bom Pastor, porque qualquer um que fosse no Bom Pastor lá esses dias de chuva lá, via lá o sofrimento do Bom Pastor. O que que é? João Bedim vai na rua para ser calçada, aprovamos aqui nessa casa aqui mais de 4 milhões de emenda. Então, que ele, o mais rápido possível, calça aquelas ruas do Bom Pastor, do João Bedim, que precisa ser calçado algumas ruas, loteamento do Largatis, que precisa ser feito, Raposo, enfim, que faça os trabalhos na cidade para melhorias do povo itaperunense, que o povo itaperunense não aguenta mais sofrer. Estão sofrendo demais. Desde já, uma boa noite a todos. Vereadora Amanda. Boa noite a todos, boa noite aos senhores vereadores. Quero cumprimentar aqui ao vice-prefeito Rogerinho, ao secretário de Governo França, a toda a imprensa falada e escrita, a todos que nos dão a honra da presença nessa noite. Quero começar aqui com uma moção de felicitações para a senhora Maria de Fátima Pessoa Bastos, uma amiga minha, e mãe do vereador Glauber, que aniversariou essa semana. Quero deixar para ela o meu grande abraço, e é uma amizade longa, nós já trabalhamos juntas,
e tenho muito carinho e apreço pela Fátima. Quero também fazer uma moção de pesar, com muita tristeza, para Maria Fernanda Tinoco, que aos 21 anos faleceu, filha de amigos da Fernanda Malafaia, também do Dr. Túlio, pessoas especiais, tanto para mim, eu acho que para a nossa cidade, e também para o senhor Matias, que faleceu hoje. O senhor Matias, ele é sogro de um ex-funcionário daqui da Câmara, e do Samuel, e deixo aqui os meus sentimentos a todas as famílias. E, vereador Wellington, as minhas solicitações são bem parecidas com a do senhor. Gostaria de estar pedindo, com ênfase ao DENIT, porque a nossa Avenida Cardoso Moreira e toda a parte da BR-356 está uma peneira, né, causando acidentes aos moradores, aos que transitam no centro da nossa cidade. Então, gostaria de estar pedindo aí ao DENIT um pouco de pressa. E à Secretaria de Obras, que no restante da cidade fizesse essa manutenção da tapa-buraco aí na nossa cidade. E realmente a massa asfáltica está demorando um pouco. O secretário de Obras falou que estava para chegar, que estava sendo licitado. Vou estar na secretaria nessa quarta, porque amanhã não estarei na cidade, para averiguar a demora dessa massa asfáltica, que já está sendo licitada já faz um tempo. Vamos averiguar, vereador Wellington. E eu estive no museu, no Arquivo Público Municipal Valdir Pinto de Carvalho, lá em Campos dos Goytacazes, nessa quinta-feira, sexta, né? Sexta-feira. Estive lá e nós levamos a ata da Câmara para ser restaurada. Como eu disse aqui, essa ata passou pelo plenário, né, com a aprovação dos meus colegas. Nós estamos fazendo uma restauração nos arquivos da Câmara. E lá o museólogo Carlos, ele se dispôs, ele fez conosco aqui na Câmara uma parceria para podermos restaurar os nossos arquivos. Essa ata é da primeira Câmara Republicana do Brasil, ainda em regime monárquico. Nós temos, como exemplo, o que aconteceu no Museu do Rio de Janeiro. Nós não queremos que aconteça aqui na nossa cidade a mesma situação. Não podemos perder a nossa história. Então, portanto, é um projeto. Eu estarei colocando aqui no plenário esse projeto, não só da ata, mas de todo o nosso resgate histórico que nós possuímos aqui nessa Casa Legislativa, que nós precisamos de valorizar a história da nossa cidade. Então, em breve estará aqui, estamos acabando esse projeto de lei, mas já começamos com a parceria aí com a faculdade, e com o professor Anísio e também com esse museólogo Carlos, para podermos manter viva a história de Itaperuna, que é a primeira Câmara Municipal ainda em regime monárquico. E por hoje é só, muito obrigada aí pela presença de todos. Vereador Moreira. Senhora Presidente, minha diretora, vice-prefeito Rogerinho, secretário de Governo de Educação França, demais funcionários, pessoa presente nesse plenário, esse Rosa, meu amigo Marcão do Telstar, enfim, todos sejam bem-vindos a essa casa, blog, rádio, TV, meu boa noite. Senhor Presidente, essa questão aqui que o Ed falou, o senhor falou da BR, do trecho do DENIT, realmente aqui atrás do posto de gasolina, um pouco antes, indo para o lado do Corre de Pedra, ali está deplorável. Além do calçamento, do asfalto, velho, existe a rede de esgoto constantemente vazando ali. O próprio esgoto vazando aí danifica o asfalto. O asfalto não gosta de água. Então, pedi também, mais uma vez, ao DENIT, mas também pedi à prefeitura que regularize aquilo. Não sei por que aquelas casas ali eram para sair esgoto pela rede rua General Osório, no entanto, sai por trás.
Ainda no sábado, eu estava de plantão na cidade, passou uma senhora a pé, coitada. O carro quase deu um banho de lama, esgoto na senhora. Eu acho que Deus abençoou, não pegou. Então, é muito primoroso esse pedido, mas que também reivindica ao Eduardo todo a questão do esgoto sempre estar constantemente vazando. Ali não vaza só na época de chuva, constantemente esgoto vazio. É meu trecho de caminho, sempre passo por ali e eu vejo o que é. Hoje você não tem como passar. Em ponto, buraco é até melhor. Que nem uma curva muito fechada, se o carro perder o controle, vai de cara no muro de arrimo. Senhor presidente, também hoje na Costa Azevedo, lá no bairro Aeroporto, toda a rua lá, a equipe com o Leandro, o Eduardo Toto, fez um bom trabalho lá. É uma coisa paliativa, também não culpo eles. Por quê? Eles desentupiram o esgoto. Mas a questão do esgoto na cidade crítica, ali então, nessa rua Costa Azevedo, próximo ali ao Marreta, próximo à Igreja Católica, é uma coisa constantemente com problema de entupimento. O esgoto a céu aberto jorra, tem casa aí que é mais baixa que a rua, o esgoto chega até a adentrar aquela casa. Então, que a prefeitura, através do executivo, faça, o senhor prefeito, faça a questão de substituir as manilhas da rua. Não é trecho de 50 metros, é trecho de 400, 500 metros de manilha. Ali é um trabalho constante. Não vem também desse governo, vem dos governos anteriores. E nunca foi feito em pau. Para nós, que somos vereadores que moramos no bairro, a primeira pessoa cobrada é nós, vereadores. Acho que o vereador não vem de rico. Eu sempre fui bem claro. O vereador, ele pede, fiscaliza e cobra. O compromisso de fazer cabe ao executivo. Jaime, a questão sua, bem lembrada, do dependente químico, dou de parabéns e até se puder, assim, com a excelência, mas eu queria te lembrar de uma coisa. O sanatório é para questão de mental e neurológico. O antigo sanatório do Pernambuco, tá? Aqui temos hoje, aqui na Cidade Nova, até na casa do saudoso governo de Claudinho, um trabalho, as mães com amor. É um trabalho de Brasília que veio para Itaperuna, implantado pelo pastor Maurinho, ao qual cuida das mães que estão envolvidas com crack. Eu estive lá há pouco tempo com o Lais Clube, lá tem 5, 6 mães lá, que são bem cuidadas. E esse trabalho é pouco divulgado em Itaperuna. E aqui vai meu parabéns mais uma vez ao pastor Maurinho fazer esse trabalho. É um projeto que vem de Brasília para Itaperuna, não tinha cidade, vieram para Itaperuna, ele vive através de doações de fundos, alguma coisa, não tem recurso próprio, mas já faz trabalho com as mães que estão envolvidas com crack. Como também aqui em Italva, a comunidade Betânia, ligada à Canção Nova, também faz um bom trabalho. Só que lá é o seguinte, não pode mandar toda pessoa dependente para lá, porque depende de recurso. Não adianta eu mandar 10 pessoas para lá dependente. Eu vou ter recurso. Quando a família assume, quando alguém assume, eles aceitam. A pessoa vai se cuidar, a pessoa não fica presa a nada. Entra com vontade própria e sai com vontade própria. Não pode estar entrando e saindo. Você quer minha família? Tem um prazo para isso. Tá? Mas vai ter que executar a tarefa, trabalhar e tudo. Tá? E tem mais, aqui no Pastor Arnolfo também tinha aqui no Morro da Mangueira, não sei se está funcionando isso. Mas é de grande visão esse seu pedido, e se eu permitir, que eu quero também assinar com Vossa Excelência, para que possa um tratamento ao dependente químico, que é diferente do sanatório, que era um tratamento ao doente mental e ao neurológico. Senhor presidente, sábado eu estava de plantão na minha empresa, na cidade, eu passei ali pela 10 de maio e achei importante, eu quero dar aqui os parabéns à comunidade. Ao povo, ao comerciante ligado de perto ali do atual mercado Fluminense, fábrica de óculos, peça ali do 10 de maio, esquina com o Luiz Ferraz. A comunidade, Jaime, pegou os moradores, os comerciantes, fizeram a canalização de esgoto de um trecho, não é coisa grande não, 12 metros de um ponto que está sempre obstruído com esgoto para uma galeria de água fluvial, também ligada à fábrica de óculos. E aqui o Hélio, que é funcionário, pegou ali com toda a equipe, fizeram o recapeamento do calçamento, não ficou devendo nada, tá? Só que eu peço que a obra, como não pôde fazer a questão do esgoto, que vá ao menos limpar aquela rua. Ali quando chove, tem um mar de lama. É na esquina. Funcionário fazendo, né? Eu falei, mulheres pegando fim fazendo aquilo, cara. Isso para nós é vergonhoso, para o executivo é vergonhoso. Deixar que a comunidade faça isso. Ali na esquina do hospital, quem vem de fora para internar o doente tem que passar no meio do esgoto. Se fosse uma lama de água, não, lama de esgoto. Fizeram um bom trabalho. Aqui o meu respeito, meu carinho ao Hélio, toda a equipe da fábrica de óculos e aqueles comerciantes de perto. Tá? Senhor presidente, 10 de maio, com Azevedo, já falei também. Ah, outra coisa. Fui procurador para um pai de alunos aqui do colégio Oscar Jerônimo. Eu tentei falar com a diretora, mas eu não consegui. Mas se é que tem fundamento essa notícia, peço verdade, peço um prazo. A pessoa para matricular hoje no colégio para o ano que vem, tem que levar o fator sanguíneo, RH, O positivo, O negativo, até acho importante, tem que ter isso. Mas estão dizendo, falou o pai de uma aluna, que, palavras do pai do aluno,
que se não levasse o fato até amanhã, o tipo sanguíneo, não seria matriculado. Então, vai que o meu apelo, minha indicação ao secretário de Educação, que dê um prazo de polícia. É importante que saiba, é, porque se a criança dentro do colégio se machucar, vier fazer, socorrer às pressas, tem que saber o fator sanguíneo. Mas não é assim, proibir que um aluno seja matriculado pelo fator sanguíneo. Então, alertasse antes. E tem pais de aluno, coitado, que não tem esse conhecimento. Hoje, um cara me ligou, 11h30, meio-dia, eu não tive como falar, eu acho que ela é a Renata, diretora, que até me atende muito bem, mas nunca se fala com ela hoje. Então, se é que tem essa cobrança, essa exigência da educação, que estipule um prazo para isso, matricule o aluno, a aula vai ser no ano que vem. Então, que a pessoa, a criança, seja com isso permitida a estudar no colégio, principalmente na área de até a oitava série, que depende de todo o município. E é triste ver um pai ter que voltar com um filho para o colégio, para casa, se não puder matricular. Isso é obrigação do Estado e do município essa causa. Aliás, é obrigação do município a esse atendimento. Só para finalizar minha fala, eu quero aqui uma moção de aplauso à equipe da Hemodiálise do Hospital São José do Havaí. Os caras estão ali, trabalham, beleza, caras? E é com o tempo lá, como dependente, graças a Deus, Deus te abençoe. O senhor operou, fez transplante e está perfeito. Meu pai está mensalmente lá, meu pai faz o tratamento em casa, mas toda vez que eu vou lá, sou muito bem atendido e o Luiz Carlos está de prova contra isso. O que me causou uma certa alegria e satisfação, Luiz Carlos, é que está rodando na mídia aí, dança do pezinho. É uma mídia, uma brincadeira que começou até para animal doente. A dança lá no Rio, Brasília, e aqui também foi feito pela equipe aqui do hospital. Então está de parabéns a isso pela criatividade, porque a pessoa que não vai para lá, com todo respeito, acho que já é o fim da vida e nem tanto é isso. Eles têm um carinho especial com qualquer doente. O doente vai para lá, ali tem doente de Varriçais, Natividade, Poçungo, Itaperuna, e chega ali, Jane. Ele brinca com as crianças, tem todo, com os adultos, tem criança também. As pessoas se alimentam ali dentro, têm o maior carinho por qualquer paciente. Meu pai, quando vai lá mensalmente, meu pai faz em casa, graças a Deus, precisa ver o carinho que tem com meu pai. Então, quero que essa casa aprove uma mansão de aplauso. Eu não vou citar nome, porque a equipe é grande. Tem doutor Vitor, doutor Ladeira, tem Ednete, Ercília, Monique. Mas, enfim, a toda a equipe da Hemodiálise do Hospital São José do Havaí, por esse trabalho muito bem feito aos nossos doentes de renais, mas, principalmente, pela motivação de ter feito uma dança, uma brincadeira, quem entra no Facebook vai ver. Tão agradável, questão de 1, 2 minutos, mas que está rodando o Brasil todo. É só isso, meu parabéns a toda a equipe do Hemodiálise e muito obrigado a todos. Boa noite. Quero também registrar a presença do doutor Edu Francisco Teixeira, doutor Elessi Rosa, Renato Freitas, Adilson Ribeiro, também jornalista Bianca Marques, Leila e Samuel. Vereador Sinei. Uma boa noite, presidente. Boa noite, componente da mesa, senhores vereadores, funcionários da casa, secretário de governo, Tanso, vice-prefeito Rogerinho, uma boa noite. Senhora presidente, quero fazer também um requerimento que possa, pela terceira vez estou falando isso, sobre o valão da Seabe, que possa limpar dentro do valão. Eles estão capinando na beirada, mas aonde há necessidade de estar chegando as chuvas, precisa ser limpado. Outra coisa, nós recebemos hoje, através da mídia, através do jurídico, que o prefeito foi praticamente inocentado da questão da reforma administrativa, porque a casa aqui, sem ser citada, mandou um ofício para lá, baseando no ofício dessa casa, eles inocentaram o Vinícius. E nós temos certeza que foi alterada a reforma administrativa, então eu peço que a senhora abra um inquérito investigativo dentro dessa casa para saber onde que alterou, da onde foi o erro, porque o que foi sancionado não é o mesmo que nós votamos. Uma boa noite a todos, fique com Deus. Não havendo mais vereador inscrito para fazer uso da palavra, passo os trabalhos para a ordem do dia. Ofício número 947 de 2018. Encaminha o veto total do projeto de lei encaminhado a este gabinete através do ofício 630, 17 de outubro de 2018. Processo número 16.219, que dispõe sobre o âmbito de que Itaperuna sobre estabelecer regras para a suspensão dos serviços essenciais à população e da outras providências. As comissões.
Ofício número 953 de 2018. Mensagem número 45 de 2018. Encaminha projeto de lei, acompanhado do processo administrativo, Prefeitura Municipal de Itaperuna, número 16.300/2018, que institui a forma autônoma a ampliação da jornada de trabalho de pessoal do Magistério Municipal em regime de locação prioritária, como substituição à contratação temporária. As comissões. Ofício número 956 de 2018, projeto de lei que autoriza o Poder Executivo a incluir no Estatuto dos Servidores Públicos Municipais, redução de 50% de carga horária de trabalho do servidor municipal responsável legal por pessoa portadora de necessidades especiais ou que requeira atenção permanente. As comissões. Requerimento número 493. Requeiro a casa, após ouvir o plenário, que envie requerimento ao excelentíssimo senhor prefeito para que envie a esta casa de leis o projeto de lei que, para instalação de fossas sépticas nas construções de Itaperuna. Sala das sessões, 7 de novembro de 2018, Glauber Pessoa Bastos. Está em discussão? Em votação. Aqueles que concordam permaneçam como estão. Está aprovado. Requeiro a casa, após ouvir o plenário, seja encaminhado convite ao diretor da empresa Enel a vir a esta casa de leis para prestar esclarecimento acerca do aumento inexplicável e abusivo da conta de energia de um mês para o outro, porque alguns bancos estão descredenciados a receber as faturas das contas de energia. Porque a empresa não está fazendo a retirada dos galhos das árvores que são podados por seus funcionários. Sala das sessões, 1º de novembro de 2018, Glauber Pessoa Bastos, vereador. Está em discussão, vereador Glauber. Boa noite, presidente Amanda. Boa noite, colegas vereadores, público presente, toda a mídia aqui presente. Uma boa noite a todos. Presidente, eu gostaria de destacar sobre esse requerimento, esse convite, né, no caso, que seja oficializado o quanto antes, até por conta de que está encerrando, 19 de dezembro, encerra o nosso período aqui. Se puder vir antes desse período, melhor. E que seja também, vou deixar aqui já essa solicitação, que ele seja podendo ser indagado, perguntado pelos vereadores. Porque a população em geral em Itaperuna, ela ficou revoltada com a situação da conta de luz no mês anterior para este mês. Aumentou em torno de 50%, 60% a conta de luz de todas as pessoas da cidade. E eu não acredito que isso seja uma compra de energia extra, que às vezes em momentos de seca tem que ser feito. Eu não acredito que seja alguma medição errada por alguma matrícula, vamos verificar algumas matrículas? Não, eu acredito que isso sim seja uma situação de descaso dessa empresa Enel, que vem frequentemente lesando os consumidores de Itaperuna, seja com pique de luz, o pique de energia frequente, seja com essa alta da conta de luz injustificada, de uma hora para outra, faz com que o consumidor tenha que pagar uma conta de luz diferente e nada habitual do que vem pagando, e também em relação à poda das árvores, que eles fazem a poda das árvores em relação aos fios e deixam os galhos jogados no chão. Então, na minha concepção, essa empresa está desrespeitando o cidadão itaperunense, está desrespeitando a nossa cidade de Itaperuna, assim como eu percebo também, eu entrei no site do consumidor.gov.br e percebi que a empresa Enel ela tem 59,7% de resposta das solicitações feitas pelos consumidores, sendo que a média nacional para todas as empresas é de 75%. Eu percebi também que o índice de satisfação do cliente
em relação à empresa Enel, no site consumidor.gov.br, está lá, qualquer um pode entrar em casa ou qualquer pessoa pode acessar, que a estatística de o índice de 1 a 5, a Enel está com a nota 1.8. Então, essa empresa, na minha opinião, é uma empresa que não tem condições nenhuma de prestar o serviço que vem prestando à população de Itaperuna e, com certeza, consequentemente, ao Estado. Algumas pessoas me indagaram, Glauber, essa briga deveria ser de algum deputado, porque é de âmbito estadual. Mas eu não vou me apequenar diante a esse confronto, apesar de ser um mero vereador da cidade de Itaperuna. Eu quero, sim, encampar essa luta contra essa empresa que vem lesando constantemente a vida da população de Itaperuna. Então, por isso que eu faço esse convite ao representante diretor-geral da Enel, que dê explicações a essa casa, que é a Casa do Povo, que dê explicações do porquê desses abusos e dessas coisas inexplicáveis que essa empresa vem fazendo em nossa cidade de Itaperuna. É só isso, presidente. Muito obrigado. Continua em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Moção de aplausos. Proponho à casa, após ouvir o plenário, moção de aplausos ao pastor Marcos e pastora Suzane, da Assembleia de Deus. Ide e anunciai, pela organização do Congresso da Juventude realizado recentemente. Sala das Sessões, 6 de novembro de 2018, Glauber Pessoa Bastos, vereador. Está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Indico a casa, após ouvir o plenário, sejam encaminhadas ao excelentíssimo senhor prefeito a seguinte reivindicação. Solicitar ao senhor Demétrio, da Procuradoria do município, para que envie a esta casa de leis o projeto de lei formulado pelo Executivo referente aos terrenos baldios. Sala das Sessões, 1º de outubro de 2018, Glauber Pessoa Bastos, vereador. Está em discussão, vereador Glauber. Boa noite novamente. Presidente, esse projeto é aquele projeto que nós aprovamos aqui na casa, todos os vereadores aprovaram, que é um projeto que trata que todos os proprietários de terrenos baldios cuidem dos seus terrenos para que não haja, uma questão até, na minha opinião, de saúde pública, para que não haja proliferação de mosquitos transmissores de doenças, como o da dengue e outras coisas que vêm acontecendo. E a população sempre reclama muito conosco sobre essa situação dos terrenos baldios abandonados. E eu chamo a atenção do procurador Demétrio, no bom sentido, obviamente, para que envie esse projeto para a nossa casa, porque o erro técnico deste projeto foi que foi constatado que ele deveria vir do Executivo e não sair do Legislativo para o Executivo. Então, a alteração do que vai ocorrer neste projeto, o projeto vai ser mínima. O corpo da lei, eu estive lá com o procurador, ele me mostrou todo o escopo que vai mandar para cá, estão praticamente sem alteração, mas mesmo assim eu chamo a atenção dos colegas vereadores para atentar bem sobre o projeto de lei. E vamos aprovar, e vamos tentar aprovar isso o mais rápido possível, porque isso vai ser um mecanismo de fiscalização que a Secretaria de Meio Ambiente, por exemplo, que o Executivo, vai poder tomar quando alguém tiver essa situação de ter um terreno baldio que não está bem cuidado, e ele pode fazer uma reclamação e, a partir daí, um setor que vai fiscalizar e fazer, providenciar com que o proprietário faça a limpeza desse terreno, e se ele não fizer, podendo até multá-lo. Então, no demais é isso, eu agradeço pela atenção novamente, presidente, muito obrigado. Conta com meu apoio, vereador, porque esse projeto de lei é de suma importância para o nosso município, porque estamos passando aí por dificuldades, a população tem nos cobrado, como disse o vereador Moreira antes, nós somos cobrados, mas o nosso papel não é executar. E a respeito dos terrenos, muitas pessoas abandonam os seus terrenos e fica a cargo do executivo, mas o executivo também não pode fazer nada. O proprietário é que tem que cumprir o seu papel e limpar o terreno. Continua em discussão, vereador Jaime Ferreira. Mais uma vez, boa noite a todos. Presidente, a solicitação do vice-vereador procede. É uma solicitação muito boa.
Então, presidente, a gente precisa, vereador Glauber, eu sempre falo, o exemplo parte da nossa casa. O exemplo, nós temos que dar os exemplos. E eu tenho conhecimento que muitos terrenos que estão com mato, com 2, 3 metros de altura, é da prefeitura. O que, que a prefeitura precisa fazer? Dar o exemplo. Limpar o terreno da prefeitura, tá certo? E aí, solicitar dos proprietários que limpem. Como que a prefeitura pode solicitar de alguém que tem um terreno baldio se ele não cuida do próprio terreno da nossa prefeitura? Tem condição para isso? O que é que precisa? Esse projeto de lei procede, conforme eu falei, mas o exemplo parte da nossa prefeitura. Assim que os terrenos da nossa prefeitura estiverem tudo limpo, eu tenho certeza que o próprio proprietário vizinho... Não, espera aí. Eu vou limpar o meu terreno. Aí pode fazer um bom trabalho. Aquele proprietário, vizinho do terreno municipal limpo, o dele todo sujo, fiscal da prefeitura vai procurar. Meu amigo, o seu terreno está lá, 2 metros de altura, o mato. Vamos limpar o seu terreno. Se você não limpar, a prefeitura vai limpar e cobrar a despesa no seu imposto. O que, que vai acontecer? O proprietário vai ter duas saídas. Ou ele limpa, ou ele vai ficar ciente de quando ele for pagar o seu IPTU, vai ter lá 50 ou 100 reais, uma despesa a mais, pela limpeza do seu terreno. Aí sim, aí nós vamos ter um terreno, uma cidade limpa. A gente vai ali perto do Colégio Central. É um colégio bom. Quantos pais de aluno que vai ali por dia? Vai ali por ali acima. É um matagal que só tem no Amazonas. Coisa interessante, rapaz. Dentro de um Colégio Central, um colégio de nome. Para ver que matagal que está ali perto do Colégio Central, naquela mediação toda ali. Aí sim, aí precisa fazer um trabalho. Eu conto com o vereador Grau, pode contar com o meu voto. Nós vamos votar, mas nós vamos solicitar não só dos proprietários, em primeiro lugar da prefeitura, que limpa os terrenos que pertencem a ela. Muito obrigado. Continua em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Voto de pesar. Indico a casa, após ouvir o plenário, na forma regimental, seja expedido voto de profundo pesar à família da estudante Maria Fernanda Tinoco, falecida recentemente, filha do senhor Túlio Tinoco e Fernanda Malafaia. Sala das sessões, 12 de novembro. Todos os senhores vereadores, Glauber, Pessoa Bastos, Paulo César, e todos os senhores vereadores que assinaram a moção de pesar. Está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Moção de felicitações. Proponho à casa, após ouvir o plenário, moção de felicitações pelo aniversário da senhora Maria de Fátima Pessoa Bastos, sala das sessões, 12 de novembro de 2018, Amanda Correia Braga Pacheco, Amanda Daide, vereadora presidente. Está extensiva a todos os senhores vereadores. Está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Requeiro à casa, após ouvir o plenário, que envie requerimento ao excelentíssimo senhor prefeito e à Secretaria de Ação Social para que envie a esta casa de leis as seguintes informações. Quantos funcionários são contratados para atuar no programa Criança Feliz dentro desta secretaria? Já houve licitação para fornecer urnas mortuárias à população carente? Se não, como está sendo o fornecimento de urnas para a população carente? Requerer à Prefeitura de Itaperuna que disponibilize o passe livre dos alunos da APAE, portadores de necessidades especiais e seus acompanhantes.
Sala das Sessões, 30 de outubro de 2018, Amanda Correia Braga Pacheco, Amanda da ID, vereadora presidente. Está em discussão. Eu gostaria de estar falando um pouco sobre esse requerimento que eu fiz, porque é um requerimento que exige da secretaria essa resposta com urgência, pois são pessoas carentes que necessitam, muitas pessoas que eu conheço, famílias nas quais perde um ente querido e na hora da sua dor não pode contar com o município para essas urnas, porque muitas pessoas, infelizmente, na hora da dor não tem 800 ou 1.000 reais para comprar uma urna, um caixão, né, como se diz, para enterrar um ente querido. Então, eu gostaria de fazer essa solicitação, já fiz aqui essa indicação alguns meses atrás e estou refazendo, porque eu acho de suma importância, porque eu fui eleita para lutar pelo povo e assim estou fazendo. E falar também sobre os passes para as crianças que deram entrada na APAE, pessoas que fazem hemodiálise, que estão sem os passes. Então, esse requerimento se trata disso. Continua em discussão, vereador Nandi. Senhora presidente, colegas vereadores, funcionários dessa casa, vice-prefeito Rogerinho, ex-secretário de Educação e secretário de Governo da França, a todos do plenário, Rádio 103, imprensa falada, escrita, blogs que nos assistem, boa noite. Senhora presidente, primeira coisa, a senhora já acho que marcou uma reunião com o empresário da Santa Lúcia, nós temos que fiscalizar, porque o prefeito, os que tem lá, que já tem o passe, está para ser cortado, que ele não paga a empresa. Porque tudo que esse prefeito bota a mão, ele não paga ninguém. Ele não paga funcionário, ele não paga 13º, ele não paga aviação Santa Lúcia, não deve estar pagando os fornecedores. Então, primeiro, nós temos que fiscalizar. E para depois pedir, porque até hoje ele não cumpriu o que ele prometeu em Palanque, passagem a R$1. Cadê a passagem a R$1? Cadê a mudança que ele fez em Itaperuna? Cadê o governo da mudança? Nós temos que primeiro acabar com a corrupção desse município. Que depois que acabar com a corrupção, aí sim, aí vai sobrar dinheiro para fazer as coisas para o nosso município. Que até hoje não fez nada, porque o nosso dinheiro não estão sabendo para onde vai. Olha, pede Secretaria de Obra, foi aprovado nessa casa aqui quase 10 milhões. Cadê o dinheiro? Não faz nada? Não tem dinheiro para comprar asfalto? Cadê? Secretaria de Educação, está aí a maior safadeza. Cadê? Não faz nada, nossa casa não faz nada, como é que a gente vai cobrar? Então, primeira coisa, a casa tem que tomar ciência, tem que abrir fiscalização, é caçar o prefeito se tiver de caçar, afastar o secretário, para depois a gente vir pedir. Não adianta nada vir pedir, pedir o prefeito, ele não paga ninguém, como é que vai pedir? Primeiro ele tem que pagar, cumprir com as obrigações, para depois não vir pedir, porque até agora nós só estamos pedindo e nada tem feito. E nós também, nada tem feito também, que nós não estamos fiscalizando, mas não está chegando a lugar nenhum. Primeira coisa que tem que fazer, essa casa tem que tomar postura. Porque senão nós não vamos a lugar nenhum. Tem que tomar postura. Se tiver de caçar os prefeitos, nós temos que caçar. Afastar o secretário, tem que afastar. Porque está aí, ó, Ministério Público, será que está falando mentira para nós? Não está. Não paga funcionário, não paga ninguém. Então, primeiro, nós temos que fiscalizar para depois não passar a pedir as coisas, que até hoje nós estamos todo mundo de braços cruzados. Só isso, presidente. Muito obrigado, uma boa noite. Continua em discussão. Vereador Moreira. Senhor presidente, eu queria falar sobre a questão da urna mortuária. Constantemente passo isso e eu tem estação sim, tem uma funerária que faz trabalho. No meu ponto de vista, é o seguinte, não era para ter essa situação. Tinha que ser aberta a todas as funerárias. Por que dizendo isso? Porque já chegou até mim, através de pessoas, de familiares que perderam familiares, que a funerária dá o desconto, mas depois cobra na flor e no remédio. Então, não adianta ter essa situação. Tem que ser a lei do livre comércio. Ó, você paga, eu pago tanto, você paga... Para ver, se não houver uma concorrência, assim eu começo. O cara vai estipular o preço dele,
Ah, eu te dou alguma coisa assim, mas você tem que pagar flores de remédio. Então não adianta. Então tem que ter a todo funerário aberto, você, a família já está no momento de dor, de sofrimento. Depois tem que estar submisso a uma funerária? Não tem nada a ver com a funerária, né, gente? Eu só acho que tem que ser aberto a todos os funerários esse tratamento. Não pode você ser submisso. Você está num desespero. Seu parente morreu, você não tem recurso. Você vai deixar uma pessoa sua aberta? É que eu sempre falo isso. O povo ainda é solidário. O povo ajuda. Chega firme junto. A questão, Nandi, só vai ter mudança a casa de que se tiver maioria. Não estou aqui desmerecendo nenhum colega, mas aqui 6-7 não adianta. Uma verdade bobo. Igual o povo que você chegou medicamento para o município. 60% de medicamento. Já tive ali, que acompanha aqui na Câmara, que é ação. Tem uma pessoa que reclamou aqui que não chegou remédio nenhum. O CAPS não tem remédio, não tem nada. A problema é um absurdo, uma fortuna. A questão que o senhor levantou aí, a questão da reforma. Todo mundo sabe que a reforma foi alterada. Adianta? Até agora até a justiça fala que não. Então, honestamente, eu não desanimo. Vou continuar brigando. Mas estou dando murro em ponto de faca. É só isso. Continua em discussão, vereador Casalino. Senhora presidente, meu diretor, senhores vereadores, vice-prefeito Rogerinho, França, secretário França, funcionário dessa casa, povo de Itapiruna, pessoal da Guarda Municipal que está aqui também presente, boa noite a todos. Senhora presidente, esse requerimento aí também que a senhora está fazendo, a senhora está de parabéns, que a gente tem que ver essa questão da passagem das crianças, daquelas pessoas que precisam, mas eu quero dizer só uma coisa, o prefeito, quando assumiu o município de Itapiruna, a primeira coisa que ele fez, o outro governo custou a pagar. Aí, estava devendo R$800 mil, vocês lembram disso, vereadores? O prefeito procurou o empresário para pagar a Santa Luz. Lembra disso, presidente? Do outro governo, dívida do outro governo. E pagou a Santa Luz, agora até ele não paga. Não dá para entender isso não, ué. E eu quero dizer outra coisa para os senhores. Essa casa foi convocada, senhora presidente, para nós irmos lá na empresa Santa Luz, não é isso? Eu não vou, senhora presidente, já vou dizendo que eu não vou. Eu acho que essa casa deveria fazer um ofício para o empresário vir aqui. Por quê, senhora presidente? Porque é mais fácil um vir até nós do que 13 até lá. Ou fazer um requerimento para o prefeito, perguntar se está devendo e ele dizer, eu estou devendo, e ele vai ter que pagar. Então fica até estranho, eu estou dizendo, senhora presidente, para nós, vereadores, eu queria pedir isso, senhora, que faça um ofício, ou que ele responda por ofício, ou que ele venha aqui. Se ele tiver, se o prefeito tiver com um débito com ele, ele vai ter interesse em mandar um ofício dizendo que o prefeito está devendo. Se ele tiver interesse e o prefeito tiver com débito com ele, ele vai vir aqui nessa casa e vai dizer, o prefeito me deve. Então, vamos mudar esse requerimento, vamos voltar atrás e vamos colocar para ele vir aqui ou o ofício dele vir até aqui. Porque fica ruim demais para nós. 13 vereadores sentados lá no gabinete do dono da Santa Luz. E quero dizer mais, senhora presidente. Concordo plenamente, vereador, só para encerrar, com o que Vossa Excelência falou. Porque lá nos autos está dizendo que a reforma administrativa ela está dentro da lei, dizendo lá que estava na LDO e estava no orçamento. Como que ela estava na LDO e no orçamento de 2016, vereador? Se ela foi criada em abril de 2017? É isso que eu não entendo. É isso que eu não entendo. Então, vamos abaixar a guarda, não. Vão abaixar a humildade, ter humildade para governar esse município, que está todo dia na mídia dizendo, ah, eu vou fazer isso, eu vou fazer aquilo, mas nunca faz. É só promessa. Só isso, senhora presidente. Muito obrigado. Só lembrando aos senhores, não tem a ver com esse requerimento, mas a reunião foi marcada, vereador, em atendimento à solicitação dos senhores mesmo. Por isso que eu marquei uma reunião para lá. Mas nós podemos remarcar essa reunião, se for da opinião de todos os senhores, porque eu marquei a pedido dos senhores. Continuando o requerimento, continue em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado.
Indico a casa, após ouvir o plenário, sejam encaminhadas ao excelentíssimo senhor prefeito as seguintes reivindicações. Solicitar à Secretaria de Obras que faça instalação de 2 braços de iluminação na rua José Pereira de Medeiros, em frente ao número 933, no bairro Seabe. Sala das sessões, 5 de novembro de 2018. Amanda Correia Braga Pacheco, comanda da ID, vereadora presidente. Está em discussão. Vereador Wellington. Mais uma vez, uma boa noite a todos. Amanda, esse requerimento que você está pedindo é de suma importância, só que já vou te adiantar. Eu já fiz vários pedidos aqui de braço iluminado, o senhor Jaime Ferreira já fez aqui de braço iluminado. Recebe-se um dinheiro muito bom da parte de iluminação pública de Itaperuna e não se investe esse dinheiro em favor do povo itaperunense. Estão lesando o povo itaperunense. São vários pontos de braço iluminado que tem que ser colocado na cidade. Você vai aqui no Morro, que são vários pontos. Você vai no Carula, até na Capelinha precisa ser colocado aquele braço luminário. Você vai em toda a cidade, em todos os bairros, distritos, precisa, vários pontos que precisam ser colocados e não se coloca. Não se coloca por quê? Porque é insegura da parte do dinheiro da iluminação e some com ele. Desaparece com ele. Isso é uma vergonha que está acontecendo em Itaperuna. Eles passam a parte do dinheiro para a empresa fazer o trabalho. Olha quanto tempo que não tem uma licitação de braço iluminado, presidente. Não tem licitação, não tem um braço iluminado para colocar na cidade. Que não estão nem fazendo licitação de braço iluminado. Que não tem interesse. Que não estão nem aí. Quer que sobra dinheiro para o bolso deles. Desde já, uma boa noite a todos. Continue em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Requeiro a casa, após ouvir o plenário, que envie requerimento ao excelentíssimo senhor prefeito, à Secretaria de Planejamento e à Secretaria de Fazenda, para que envie esta casa de leis, está errado aqui, a Secretaria de Planejamento e a Secretaria de Receita, que envie a esta casa de leis uma lista com todos os terrenos de propriedade do município de Itaperuna, bem como suas respectivas áreas e seus endereços. Sala das sessões, 6 de novembro de 2018, Amanda Correia Braga Pacheco, Amanda da ID, vereadora presidente. Está em discussão. Esse requerimento que eu fiz fala muito sobre o seu pronunciamento, vereador Jaime. Nós estamos muito felizes com esse projeto de lei que vai chegar na casa falando sobre os terrenos particulares, mas nós estamos cobrando a prefeitura que cumpra a limpeza dos terrenos da prefeitura. E para cobrarmos com ênfase e com mais atitude, é bom sabermos quais são esses terrenos da prefeitura. Então, essa solicitação que eu fiz é para termos em mãos todos os terrenos, não só da cidade, como também de todos os distritos. Continua em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Indico a casa, após ouvir o plenário, sejam encaminhadas ao excelentíssimo senhor prefeito as seguintes reivindicações. Solicitar à Secretaria de Meio Ambiente que faça a instalação de uma bomba de água no distrito do Avaí, pois a população vem sofrendo com a escassez de água. Solicitar à Secretaria de Obras que faça a rede de esgoto do distrito do Avaí, pois a população vem sofrendo com doenças devido à falta de saneamento básico. Sala das sessões, 30 de outubro de 2018, Amanda Correia Braga Pacheco, Amanda da ID, vereadora. Está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Indico a casa, após ouvir o plenário, sejam encaminhadas ao excelentíssimo senhor prefeito as seguintes reivindicações. Solicitar à Secretaria de Meio Ambiente faça a retirada da árvore de amendoeira que está no terreno da antiga Rio Ita, próximo ao muro do cemitério São José do Avaí, no bairro Aeroporto, pois é grande o risco de acontecer acidentes, seja com a queda da árvore ou de seus galhos, bem como com o desmoronamento do muro, que está danificado pelas raízes dessa árvore. Assim, solicito também à Secretaria de Obras faça um novo muro no local. Sala das sessões, 6 de novembro de 2018, José Francisco Machado Moreira, Moreira da SEDAE, vereador. Está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão.
Está aprovado. Indico a casa, após ouvir o plenário, sejam encaminhadas ao excelentíssimo senhor prefeito a seguinte reivindicação. Solicitar à Secretaria de Obras que faça o calçamento do distrito de Nossa Senhora da Penha, pois a comunidade está sofrendo com a lama e poeira. Sala das sessões, 6 de novembro de 2018, Wellington Figueiredo Coelho, Wellington do Franco, vereador. Está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Indico a casa, após ouvir o plenário, sejam encaminhadas ao excelentíssimo senhor prefeito as seguintes reivindicações. Solicitar à Secretaria de Obras que faça o calçamento da rua José Gomes Rosmaninho, esquina com a rua Francisco Ventura Lopes, no bairro Cidade Nova. Solicitar à Secretaria de Obras que reabra uma boca de lobo próximo ao número 401 na rua Marieta Xavier. Solicitar à Secretaria de Obras que a troca de duas manilhas, uma na rua Marieta Xavier e outra na rua 25 de dezembro. O conserto do esgoto na rua Coronel José Cardoso, o conserto do calçamento do IFE e melhorias na iluminação no local. Solicitar à Secretaria de Obras que faça uma operação tapa-buracos na rua Abreu Dias. Solicitar à Secretaria de Obras que faça a limpeza de todos os bueiros da cidade de Itaperuna. Solicitar à Secretaria de Saúde que faça o combate aos mosquitos com o uso do carro fumacê em todos os bairros de Itaperuna. Sala das sessões, 6 de novembro de 2018, Felipe da Silva Rodrigues, vereador. Está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Indico a casa, após ouvir o plenário, seja encaminhada ao excelentíssimo senhor prefeito as seguintes reivindicações. Solicitar à Secretaria de Obras que faça uma operação tapa-buracos no distrito de Comendador Venâncio e também envie uma retroescavadeira para fazer a limpeza dos valões de esgoto e uma patrol para fazer alguns reparos. Solicitar à Secretaria de Agricultura que faça o patrulhamento nas ruas sem calçamentos e, juntamente com as máquinas, alguns funcionários para fazerem a limpeza no nosso distrito. Pois o distrito são poucos funcionários, bem como na estrada que liga o distrito de Comendador Venâncio ao distrito de Raposo e na estrada que liga o distrito de Comendador Venâncio ao município de Patrocínio do Muriaé. Pois essas estradas estão muito ruins e nelas transitam veículos dos moradores e vários outros veículos, inclusive vans escolares. Solicitar à Secretaria de Defesa Civil que envie uma guarnição composta de técnicos na rua Pedro Silveira, bairro da Usina, próximo ao antigo matadouro no distrito de Comendador Venâncio, pois neste local existe um barranco que está desmoronando e está muito perigoso devido ao trânsito de veículos pesados. Solicitar à Secretaria de Obras que faça uma reforma da sede de banda, da banda 20 de janeiro de Comendador Venâncio. Solicitar à Secretaria de Cultura, Esporte e Lazer que faça a aquisição de instrumentos musicais destinados à banda 20 de janeiro de Comendador Venâncio. Sala das sessões, 8 de novembro de 2018, Ronald de Souza Pinto, Roninho de Venâncio. Está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Moção de aplausos. Proponho à casa, após ouvir o plenário, moção de aplausos aos policiais militares, primeiro sargento RG-59587, Álvaro Augusto Goulart Rodrigues, primeiro sargento RG-61298, Roberto Gil Silva Santório, e o segundo sargento RG-67594, Marte Eires Scott. Todos da guarnição lotada no 29º Batalhão de Polícia Militar, destacada no DPO de Laje do Muriaé. Sala das sessões, 8 de novembro de 2018, Ronald de Souza Pinto, Roninho de Venâncio, vereador. Está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Excelentíssima senhora Amanda Corrêa Braga Pacheco, presidente da Câmara de Vereadores do município de Itaperuna. Senhora presidente, o Conselho Diretor do Rotary Clube de Itaperuna solicita a Vossa Excelência a sessão do Salão de Reuniões da Câmara de Itaperuna, dia 27 de novembro, às 19 horas, para
a culminância de projetos de valorização profissional, que visa reconhecer profissionais das mais variadas categorias que, de maneira especial, realizam seus trabalhos nos diversos setores da nossa sociedade. Certos de vossa atenção, agradecemos e aproveitamos a oportunidade para externar-nos mais sinceros votos de estima e consideração. Atenciosamente, Maria Luzia Borges Amaral Ramos, presidente de 2018-2019. E Aparecida, Maria Aparecida de Oliveira, secretária de 2018-2019. Está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Convido o excelentíssimo senhor secretário de governo, Francinei Luiz de França, para fazer o uso da palavra conforme requerido e autorizado pela presidência dessa casa no processo número 0936 de 2018. Tempo estimado para fala de 10 minutos. Presidente Amanda, boa noite. Cumprimento todos os vereadores. Boa noite, o vice-prefeito e a todos que aqui comparecem essa noite. Antes dos 10 minutos, presidente, eu teria que ser bem sucinto e peço já desculpas a todos que acompanham a sessão, porque terei que realmente ser sucinto e dinâmico por causa do tempo. Mas antes que o tempo, a senhora comece a sua contagem, gostaria de dizer rapidamente que hoje estou secretário de governo, nomeado pelo prefeito Dr. Marcos Vinícius, e não saí pela porta dos fundos. Eu solicitei não continuar na Secretaria de Educação, porque para mim era fundamental, era de extrema importância eu voltar à Secretaria. Acompanhei calado 5 meses, 5 longos meses, calado, mas a decisão proferida pelo Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, me reconduzindo à secretaria, reparou um erro praticamente irreparável em termos da minha moral, em termos da minha pessoa. Então, eu falei para o doutor Marcos Vinícius, que praticamente há 2 meses me solicitou para que eu assumisse a secretaria de governo e articulasse, inclusive, com essa Câmara Municipal, já que o cargo praticamente estava vago, porque estava sendo acumulado pelo secretário de Fazenda. E eu falei com ele que só daria resposta após o meu retorno à Secretaria de Educação. E assim eu fiz. Me deixou bem à vontade, para poder escolher continuar ou não na secretaria. E assim decidi. Por quê? Porque não poderia negar um pedido do prefeito e, ao mesmo tempo, achei por bem deixar a Secretaria de Educação neste momento e fazer com que o governo pudesse realmente se comunicar melhor com a sociedade e com os entes estaduais, municipais e federais. Pois bem, presidente, contando o tempo, acredito que a partir de agora. Olha bem. Solicitei a vinda a este plenário não para criticar nenhum vereador, não para fazer afronta a nenhum vereador, mas, presidente e todos aqui presentes, fui vereador 4 anos. É uma responsabilidade que todos vocês, todos os senhores carregam. As palavras têm poderes. Fazer críticas ao prefeito, fazer críticas ao secretário, especialmente esse que vos fala, administrativas, são aceito. Podem cobrar, podem solicitar saída, agora não pode ferir a moral de uma pessoa. Isso não cabe ao vereador, isso não cabe a ninguém. E no meu pedido de resposta é porque tenho visto aqui o meu nome e o do prefeito ser muitas das vezes chamado de ladrão.
Isso não é comportamento de um vereador. Me perdoe. Não é comportamento de um vereador. Insinuar, sem provas, sem esperar uma conclusão judicial, que o chefe do Poder Executivo, que um secretário está condenado por improbidade, que está condenado criminalmente, usando palavras pesadíssimas que atinge não somente o secretário e o prefeito, mas a pessoa humana. Eu admiro muito o vereador Jaime. Às vezes discordo do que ele fala, mas sensato. Precisou vir aqui em plenário e chamar a atenção dos vereadores, que se quiserem o respeito, têm que dar o respeito. Foram as palavras do senhor Jaime, estupefato, assustado com as palavras utilizadas por alguns vereadores dessa casa quando se dirigem ao prefeito municipal, que é a autoridade máxima desse município, e aos seus secretários. Isso é fato. Como o tempo é exíguo, vou bem direto. Vereador Nandi, com todo respeito, de hoje em diante, da próxima vez que o senhor insinuar que eu sou ladrão, o senhor vai ter que provar. Imunidade parlamentar, ela foi criada para proteger o vereador de não ser punido por fazer apurações, por investigar. Isso é uma imunidade, não para difamar. Queria lembrar o senhor, por exemplo, que o seu amigo particular, íntimo, foi, em 2008, condenado a perder o mandato. Condenado a perder o mandato. Senhor presidente, ele está falando de gente que não está no mandato, senhor presidente. Senhor vereador. Senhora presidente. Deixa eu só concluir. Ele está falando. Deixa eu só. O senhor presidente, ele está falando de pessoa que. Eu quero que retire ele dessa casa, senhor presidente. Eu quero que retire ele dessa casa. Senhores. Senhora presidente. Senhores. Senhora presidente. Nós não chamamos ele de ladrão aqui, ele já está tá passando por outro capim. Ele já veio aqui na próxima vez. Eu vou. Falou mentira para nós aqui. Eu vou. E saiu. Saiu. Eu quero que o senhor encerre essa reunião agora, senhor presidente. Eu quero que encerre essa reunião. Ele está com mandato. Ele está com mandato. Ele tá em julgamento aí. Corta o microfone. A verdade dói. Senhores, secretário, vereador, com licença, por favor. O vereador, o secretário, ele tem o tempo dele da fala. O senhor terá o seu tempo de resposta. O senhor terá o seu tempo de resposta. Senhores, ele tem o direito da fala. Ele fez um requerimento. Ele fez um requerimento. Ele tem direito à fala. Senhores. Presidente. Presidente. Eu gostaria que respeitasse a minha fala, por favor. O senhor secretário fez um requerimento, ele tem um tempo para a fala, vereador. E o senhor terá o seu tempo de resposta. Não vou ofender, e o senhor vai entender onde eu vou chegar. Eu não ofendo ninguém, vereador. Senhores, me perdoe, eu sou educado e cumpridor dos meus deveres. Vamos. Jamais faço ofensas. Vereador Nandi, o senhor terá direito de resposta. A senhora vai entender e todos vão entender onde eu quero chegar, todo presidente. O senhor... Eu não estou atingindo, você não deixou eu acabar de falar? Eu gostaria que o secretário terminasse a sua fala no seu tempo e o senhor vereador Nandi terá, com certeza, o seu direito da resposta. O que eu queria... O secretário, continue, por favor. Muito obrigado, presidente. Eu apenas, senhoras e senhores, quero fazer uma alusão que o seu amigo particular, ele foi condenado a perder o cargo, a função, melhor dizendo, de vereador. Ele teve o direito de recorrer ao Rio de Janeiro, a segunda instância, e ganhou. Eu só quero dizer que o seu amigo pessoal, e aí eu assino, que eu tenho como uma pessoa honesta. Eu não estou ofendendo, você não deixou eu acabar de falar. Eu só estou apenas vendo, e eu quero que os senhores reparem, olha a reação do vereador. Se põe em meu lugar, vereador. O senhor falando aqui, me insinuando que eu sou ladrão. Põe-se em meu lugar. Olha a reação do vereador com um amigo dele. Imagine eu sofrendo o que estou sofrendo,
as suas acusações sem nenhum tipo de documento que comprove alguma irregularidade que eu cometi. Essa é a questão. Então, não estou aqui apedrejando o ex-vereador, que é uma pessoa que eu admiro. Estou falando sério. Temos diferenças políticas, mas eu tenho certeza que é uma pessoa honesta. Tenho certeza. Eu só estou apenas, repito, fazendo uma comparação para mostrar às senhoras e aos senhores como é grave a acusação ou a insinuação que alguém é ladrão, principalmente quando você tem recursos. E eu nem condenado fui. É só isso. Eu não estou ofendendo a figura de quem não está aqui. Repito, que para mim é uma pessoa honesta, porque eu o conheço. Agora, a reação de estudo, imagina a reação minha e da minha família. Isso é porque é amigo. Imagina a minha família que está aqui toda aqui sofrendo junto comigo. Também, o senhor teve problemas eleitorais. Só lembra? Esse secretário, mesmo em campanha, não fiz isso. Não peguei no microfone, no palanque, poderia, no afã da campanha eleitoral, para tentar difamá-lo. Muito pelo contrário. Sempre que o encontrei, andando, o cumprimentei e lhe desejei boa sorte. Não sou seu amigo, mas sou seu colega e sempre te respeitei, inclusive na sociedade e no clube que nós frequentamos juntos. Nunca lhe faltei com respeito. E as suas palavras, vereador, são muito pesadas em relação à minha pessoa e à pessoa do prefeito. E outro exemplo que eu vou lhe dar. O senhor nos acusa, sem prova, mas apoiou o candidato Eduardo Paes. O Eduardo Paes foi candidato sub judice. E o senhor o apoiou. Então, senhoras e senhores, façam as suas conclusões. Apoie um candidato sub judice, mas critica este o prefeito, que nem condenado fomos, que temos sim processos, claro que temos. Afinal, exercemos cargos do executivo, praticamente todos que exercem hoje o cargo de executivo sofrem algum tipo de processo, porque tem que assinar diversos papéis, tem que confiar em diversas pessoas, e é quase que impossível hoje, quase que impossível, um político que exerça cargo no executivo saia sem nenhum tipo de processo. Wellington do Frango, vereador, Vossa Excelência também tem me atacado violentamente nessa casa. Pode pedir minha saída, é um direito do senhor. Pode dizer que eu sou um péssimo secretário, é um direito do senhor. Mas lhe peço, não insinue contra a minha moral. O senhor não tem esse direito. Não tem. Eu também, repito, vou até as últimas consequências legais para honrar o meu nome. Isso o senhor pode ter certeza. Caminhamos juntos. Se o senhor está sentado aí, parte dessa cadeira o senhor deve a mim, ao Lalá, ao Marquinhos. Por quê? Porque o senhor sozinho não iria se eleger. Não conseguiria quase 5 mil votos para a legenda. E hoje me acusa. Acusar não é o problema. O problema é confirmar uma acusação sem ter nada apurado, sem trazer nenhum documento que comprove a ilicitude. Isso, me perdoe, vereador, é agir de má fé contra alguém que nunca lhe fez nada. Eu nunca lhe tratei mal, eu nunca lhe faltei com educação. E o senhor, desde o início do mandato, tem reiteradamente me massacrado. E repito, de hoje em diante, vou procurar todos os meios legais e não vou aceitar. Vai ser de homem para homem. Vereador Sinei Torres, olha bem, sempre tive um bom relacionamento com Vossa Excelência. O senhor não pode estar aqui, pode dizer aí, qual dia, e foram vários que nós sentamos, conversamos, que eu lhe faltei com respeito. Garanto que nenhum. Aprecio a sua mãe, sua irmã, nunca tivemos problemas. E politicamente, o senhor também usa de palavras que não condizem. Só um minuto. Desculpe, Amanda. Mais 5 minutinhos que eu perdi um tempo. Não, eu só gostaria de pedir ao senhor, vou te dar mais 2 minutos para o senhor concluir a sua... Rapidamente.
O senhor postou na rede social, talvez tenha falado em plenário. Olha as suas palavras. Na quarta-feira ou quinta-feira. Segunda-feira a Câmara será um verdadeiro picadeiro. O senhor está me chamando de quê? O senhor está me chamando de quê? Qual o respeito? Sou um vereador. Se eu fizesse com o senhor, olha bem. O senhor está me chamando, não vou nem dizer. Fica aqui a conclusão. E vai mais longe. Citando, desculpe, vereador Jaime, novamente. Quando um político falou isso um tempo atrás, o senhor pegou a sua palavra aqui para defender a Câmara. Isso aqui não é um circo, pelo amor de Deus. Isso aqui é uma casa séria. Isso aqui é uma casa legislativa. Nós temos que ter compromisso com o povo e com essa casa. Isso é falta de respeito, vereador. Pelo amor de Deus. O senhor usou o nome. O senhor, eu lembro ainda. O senhor deu uma saída, perdão. E voltou. E disse assim, vereador afastado, secretário afastado, prove na frente de todos, traga aqui o documento que eu estou afastado da secretaria. Não. Não, que eu estou afastado. Que eu, não, o senhor falou secretário afastado. Eu não estou afastado. Eu ganhei na justiça o direito de retornar e não retornei porque eu não quis para a Secretaria de Educação. Traga o documento. Outra, traga o documento que eu e o prefeito Dr. Marcos Vinícius estamos condenados em algum processo. Traga aqui agora e mostre para todos que estão aqui presentes. Porque quando você acusa, tem que mostrar documentos, presidente Amanda. Tem que mostrar documentos. Então eu poderia, né, falar e continuar, infelizmente não há tempo, mas o senhor mesmo trouxe aqui a nota do prefeito. Os senhores da oposição, por favor, alguns, não são todos, alguns, ó, falaram que o prefeito falsificou, falaram, senhores, com licença. Falaram que o prefeito... Secretário, com licença. Falou que o prefeito falsificou. Com licença, senhor. Falou que o prefeito burlou. Burlou. Secretário. A reforma administrativa. Secretário, com licença, por favor. Eu gostaria de falar com os senhores... que no artigo 92, ele diz que os senhores têm o direito de assistir à sessão, mas que não se pronuncie durante o tempo da sessão. Então, eu gostaria de pedir a atenção de vocês, que o secretário já está encerrando a sua fala. Só para dizer, presidente, que saiu hoje, como o vereador Sinei falou, a juíza inocentando o prefeito. Agora, antes de ser inocentado... parte dos senhores já tinham condenado. Então, o que eu peço é o que eu pedi na minha entrevista na 103. Pedi até à justiça. Peço encarecidamente aos senhores. Antes de acusar de maneira definitiva uma pessoa, tá? Esperem a conclusão de um processo. Esperem a conclusão da justiça. Ou das próprias... né, solicitações e procedimentos que a Câmara fizer. Porque eu ouvi falar, eu falei, o peso dos senhores é muito forte, é muito grande e afeta o ser humano, afeta o pai, afeta o filho, afeta um homem que 40 anos construiu uma história em Itaperuna. Vocês não vão me destruir. Eu só lamento é perder a amizade de alguém ou de alguns pelos quais a gente tinha um carinho. E repito, não pelas críticas, presidente, encerrando, que podem fazer as críticas. Eu fui um crítico ferrenho nessa casa, mas duvido, está tudo gravado, que eu ofendi alguém. Com licença, senhor. Pronto. Obrigado. Obrigada. Desculpe, não era intenção prejudicar ninguém. Passo os trabalhos, só um segundo, vou orientar os senhores vereadores, eu passo só um instante, por favor. Passo os trabalhos para as explicações pessoais, alertando aos senhores vereadores que podem fazer, senhores, todos os senhores vereadores terão direito de resposta, todos os senhores vereadores estão abertos dentro das explicações pessoais, sim, senhores, e podem fazer perguntas também ao secretário França. Vereador Moreira. Senhora Presidente, meu diretor, demais vereadores,
povo da Secretaria da Presidente, impressa, pelo vice-prefeito Rogério, secretário de França. Secretário, boa noite a todos. Primeiramente, o meu respeito para a Vossa Excelência. Fui vereador com Vossa Excelência na gestão passada, ao qual sempre admirei a sua postura e a sua crítica e cobrança do governo. Na primeira, primeiro mandato meu de vereador, em 2009-2012, o senhor era secretário de Ação Social no governo Paulada e no governo Claudão. Essa casa, naquela ocasião, quis fazer aqui uma moção de repúdio à Vossa Excelência. O senhor sabe muito bem disso. Eu fui o único vereador e talvez primeiro a dizer, eu não assino. Por quê? Tenho respeito por Vossa Excelência, era professor dos meus alunos, dos meus filhos, fui primeiro. O Paulo César está aí, está testemunho disso, né, Paulo César, na ocasião. Tá. Então, o senhor falou assim, essa casa faltou com respeito para com o secretário, o que quer que seja. Eu tenho esse cuidado. Nunca faltei com ninguém respeito por ninguém. Seja com o prefeito, seja com a primeira-dama, seja com o secretário, tudo. Sempre tive o zelo. Isso está gravado e filmado. Se tiver alguma falar minha que eu acusei alguém de algum tipo de acusação, eu rasgo meu mandato. Tá? Eu, quando ataco a pessoa jurídica, não a pessoa física. Tá? Então, o senhor sabe muito bem disso. O senhor tem gravado. O senhor me falou dele. Alguns poucos falaram. Eu tenho o maior respeito a qualquer um que seja. Seja do idoso a uma criança. Do mendigo a uma prostituta. Então, eu passo... A questão, eu vi que tem uma questão de lavar roupa suja, não ficou bem isso, mas é bom que o cara vai ter seu dia de resposta. Eu faço duas perguntas fundamentais que estão me baseadas em fatos, tá? Não estou criando essa fato. Há pouco tempo saiu uma nota do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, do Federal, sobre a licitação da merenda escolar, de R$ 11.683.384,43. Claro e evidente que saiu agora dia 30 de outubro, mas essa planilha foi feita, com certeza, na gestão que o senhor era secretário, tá? E passou pela quarta submissão e o conselheiro Rodrigo Melo novamente entregou à prefeitura por não justificado. Aí eu faço a pergunta com todo respeito e quero dizer, o que houve de verdade de fato nessa função? O senhor participou dessa planilha, desse estudo, desse orçamento? Porque está dizendo que na planilha orçamentária tinha aqui 9.176 alunos. No entanto, na educação, só estava cadastrado 6.394 alunos. E como todos sabem, também a questão do kit escolar, 11.000 a 11.500 é kit escolar. Não estou acusando, dizendo que o senhor fez o que não fez. Até chegou até mim que o senhor não sabia desses fatos. Eu achei estranho que o senhor é secretário, se um funcionário, um submisso ao senhor, faz uma coisa errada, o senhor tinha que medir para o prefeito, isso aqui eu não assino. Eu trabalho na empresa da sociedade. Quando alguém chega a mim que não está correto, eu sou o primeiro, não, isso aqui eu não assino. Então, o que me causa estranheza é isso. Dizer que a licitação foi negada de 11.600.000 reais, vou dizer tudo, é que tinha na planilha 9.173 alunos no orçamento, mas, na verdade, só tinha 6.394 alunos. E o kit foi 11.500. Até que ponto isso é verdade e até que ponto o senhor tem compromisso com isso? Não, deixa eu terminar minha segunda pergunta para falar. Segunda coisa... O senhor falou agora há pouco que o senhor não foi, o senhor esteve afastado, que o senhor não foi, não quis voltar para a educação. O que eu sei oficialmente, chegou até mim oficialmente, é que a justiça impediu que o senhor assumisse o cargo. Estou fazendo a pergunta, com todo respeito, não estou dizendo que o senhor fez ou não fez, deixou de fazer. O que chegou até mim, que a justiça impediu que o senhor assumisse o cargo de secretário. É só isso, muito obrigado. Secretário. Respondendo publicamente, vereador Moreira, peço desculpas se em algum momento deixei transparecer com relação ao senhor. Tanto é que eu fiz questão de dizer que não era a oposição, e sim alguns. Então, deixo aqui as minhas desculpas públicas, porque guardo um carinho enorme, um respeito, não somente pelo senhor, mas por toda a sua família. Sim, e se tivesse alguma coisa, ele chamaria em particular. E explicar isso, só pode ter certeza. Me desculpe se no afã aqui, o tempo curto, eu correndo, eu deixei transparecer, mas eu fiz questão de dizer alguns vereadores, e aqueles vereadores que eu quis falar, eu me direcionei diretamente. É só me lembrar, para a gente não esquecer. Primeiro, o senhor me perguntou sobre a merenda. Só para o senhor, a merenda. O Tribunal de Contas falou no dia 30 de outubro agora, que a licitação foi, mais uma vez, devolvida ao Executivo, que o valor de R$ 11.680.000
não compete ao número de alunos cadastrados. Olha bem, o número de alunos, foi algum erro, o número de alunos sempre girou em torno de 8.600 a 9.000, 10.000. Sempre girou nesse número. Segundo, toda essa questão do Tribunal de Contas não é feita pela Secretaria de Educação. Nada é feito. Qualquer contato, tudo que bateu lá, voltou, não é. É o setor jurídico da Prefeitura. Não é competência da Secretaria nem do Secretário de Educação. Essa planilha de número de alunos, pré-merenda, pré-preparado, não é Prefeitura de Educação? Não, é feito a planilha do número de alunos. O que me espanta é os 6 mil e pouco. Pode ter algum erro de digitação, porque o município, né, alguns anos, vem girando, repito, em torno de 8.500 a 10 mil alunos. Estou me baseando em documentos da Justiça, tá? Não estou dizendo que foi tanto aluno. Estou me baseando em documentos da Justiça. A outra questão são os 11 milhões. Não foi pago os 11 milhões. Muito longe disso. Agora, qualquer outro detalhe, nós responderemos através de toda a documentação com a comissão especial instalada nessa casa, perfeito? Com o procedimento da Justiça, porque nem citado eu fui, nem pela comissão, nem pela juíza ou juiz. Então, responderei essa casa com toda a documentação pertinente para que não pare dúvida sobre o procedimento da Secretaria de Educação e do meu em particular. Então, com todo respeito, Vossa Excelência, se o senhor não fez esse cálculo, está dizendo que não fez educação, mas se foi afastado, então o que está vendo com a Justiça, então? Ela está levando os fatos que não compete ao que está na planilha. Vamos lá, o senhor está confundindo. Eu não fui afastado por questão de merenda. Eu fui afastado em relação ao kit. Isso, mas está na minha pergunta, meu amigo. Tá com licença, pergunta. Senhores. Moreira, tá, nós combinamos de cada vereador fazer duas perguntas. Não, já fiz as duas. Olha bem. Dia 14 de julho, atendendo uma solicitação do Ministério Público Estadual, a juíza, então, a Quinta Peruna, porque já mudou, ela proferiu um despacho, uma decisão, me afastando do cargo de secretário de Educação. Sinceramente, para mim, uma grande injustiça. Então, o que, que eu fiz? Junto com meu advogado, recorri ao Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro. Não dá para ler tudo? Só vou ler um, dois, três, não, que faz parte da resposta. Porque, assim, olha bem, olha a decisão do desembargador do tribunal. Tanto no processo disciplinar como na ação de improbidade administrativa, não se deve julgar por presunção ou inverter o ônus da prova. Ajuizar a ação de improbidade sem elementos irrefutáveis é lamentável, pois é atirar lama no agente público, porque atiraram, porque eu não tive direito de defesa, vereador. A primeira defesa que eu fiz, senhoras e senhores, foi ao Rio de Janeiro. Eu fui afastado sem ser ouvido. Eu falava isso, as pessoas, não é possível, França, é possível, está aqui o desembargador. Então ele me deu, né, ganho de causa, né, eu poderia aqui tecer outros comentários, ó, a meu ver, para que o ato contra a legalidade configure improbidade administrativa, imprescindível que o administrador tenha agido com má fé, isto é, desonestamente, o que toda evidência não veio ocorrer na espécie. Então ele retira todos os ônus dos meus ombros, graças ao meu bom Deus. Então ele me reconduziu ao cargo. Por quê? Porque os elementos contidos na ação ou na decisão, segundo os desembargadores, não eram condizentes com as documentações apresentadas por esse secretário. França, a segunda pergunta que eu fiz, mas no afã da conversa, eu falei errado. Eu perguntei só a confirmação. O senhor não quis aceitar de volta a Secretaria de Educação. O senhor pediu que fosse para o governo. Aí o que acontece? Não foi isso. Olha bem, para mim era uma questão de honra voltar para a Secretaria de Educação. Questão de honra. Eu fui extirpado da secretaria sem direito de resposta. E assim o fiz. Só que a decisão é minha, apesar
Vou confidenciar, a minha família não queria que eu deixasse a secretaria. Então, o promotor pediu novamente, talvez essa seja a confusão, o promotor pediu novamente o meu afastamento. Mas eu já tinha, inclusive, me despedido, tem testemunhas aqui, despedido dos funcionários da secretaria, quando saiu o pedido do promotor. Mas a juíza ainda não se manifestou. Então, eu não fui afastado, concorda comigo? Secretário, só tudo baseando em informações que eu te pedi. Então, em nenhum momento eu agradeço. Eu criei críticas ou criei pensamentos. Eu agradeço que o senhor está me dando a oportunidade de explicar. Sim. Vereador Wellington do Front. Mediante, mais uma vez, uma boa noite a todos. Mediante, França, do que você tem falado, está falando aqui hoje, aqui, os seus esclarecimentos. Pelo que você está falando, você está jogando o Ministério Público como um irresponsável, que eu estou entendendo aqui que ele, o Ministério Público está sendo um irresponsável com a sua pessoa. Por quê? Primeiramente, a denúncia do Ministério Público nos kits escolares, que cerca de 6 mil e poucos estudantes, o senhor está me falando aqui hoje que tem cerca de 7, 8 ou 9, ou que seja 10, mas foram-se comprados quase 12, 11 e tanto. A compra foi muito acima do que teria que ter sido. Segundo, Ministério Público, mais uma vez, sobre a situação das merendas. Eu fui para dentro dos colégios, eu fui para dentro dos distritos, juntamente com os novos vereadores aqui fiscalizando, tudo nós comprovamos dentro dos colégios. Era servido, França, angu com feijão, era servido, senhor França, secretário, farinha com feijão, sendo que o dinheiro que vem para a educação, para a paz de alimentação, tem que servir uma alimentação digna, uma alimentação de respeito para as crianças. Estava fazendo as crianças, tem muitas dessas crianças que vão para o colégio, só tem essa alimentação. Nós nunca tivemos essa situação de merenda no colégio, igual nós vimos nessa gestão. Então, eu vou ter que achar que o Ministério Público está errado, que eu estou errado, que os vereadores estão errados, que nossa fiscalização está toda errada, que nós encontramos lá com merenda de qualidade, sendo que nós não encontramos merenda de qualidade nos colégios. Senhor França, secretário França, a primeira situação, que é dos kits, eu acredito que o senhor deva ter assinado. Deve ter a assinatura do senhor nesta compra desses kits. Então, e a segunda situação, que é da merenda, eu acredito que deva ter a assinatura do senhor também. Porque foi, segundo o Ministério Público, foi astronômico o valor que foi dessas merendas, desses kits escolares, que foi muito acima do preço. Então, isso aqui é a voz do povo, isso aqui é a voz de todos que votaram em mim, não só que votaram em mim, toda a população de Itaperuna, distritos, bairro, todo o povo itaperunense. Então, eu tenho que falar aqui, mediante o que eu fui fiscalizar e vi, mediante o que o Ministério Público está fazendo a fiscalização dele, eu acredito no Ministério Público. O senhor falou aqui que o senhor não aceitou, não quis mais ser o secretário da pasta, segundo os seus familiares, melhor que não fosse secretário da pasta de educação. Mas veio outra da pasta de educação. A pasta de educação. O senhor não voltou para a secretaria, não quis voltar para a secretaria, mediante os seus familiares, a pedido dos seus familiares, que não voltasse. O prefeito convidou o senhor para ir para a secretaria de governo. Só que, mediante o que o senhor falou aqui, já veio a outra denúncia pedindo seu afastamento, mais uma vez, da pasta da Secretaria de Educação, que foi a denúncia da merenda escolar. Então, há um responsável, o Ministério Público é muito responsável, eu, os vereadores aqui, acho que nós todos estamos responsáveis, fizemos fiscalizações erradas, não vimos nada daquilo que nós constatamos, espero que está errado também. Então, eu não estou entendendo isso. Porque nós fomos para dentro dos colégios, fiscalizamos, vimos de perto o que estava servindo para as crianças. Merenda de péssima qualidade. As crianças nunca sofreram tanto nessa gestão de governo
na parte da merenda nos colégios. Sofreram demais. Isto é que nós aqui chamamos o Ministério Público para dentro dos colégios, imediatamente eles foram fazer a fiscalização deles e constataram o que nós falamos aqui na tribuna. Então, eu não posso deixar de maneira nenhuma de falar sobre isso, de vir batendo sobre isso, porque o senhor prefeito, ele já está acostumado mesmo a não afastar secretário mediante pedido do Ministério Público, porque não respeita o Ministério Público. Se ele respeitasse, ele tinha afastado o secretário imediatamente, até que se apurasse todas as investigações, o secretário Alex Quadra, e teria afastado o senhor até que se apurasse todas as apurações. E mediante o que o senhor falou comigo aqui, que nós concorremos, sim, concorremos, eu concorri num partido que coligou com o seu, mas nós lutamos para ganhar as eleições, o senhor lutou também. Claro, numa democracia, um vai ganhar, outro vai perder, isso faz parte da democracia. Isso aí há um vereador que vai ser eleito e o outro não vai. Nosso partido lá na coligação fez dois vereadores, fez eu e o Marquinho. É claro que precisa de voto de todos, mas isso aí não justifica eu chegar aqui e não falar a realidade. Está acontecendo em Itaperuna esse superfaturamento desses kits escolares que o Ministério Público está batendo em cima. O senhor acabou de falar aqui que é de 8 ou 9, que seja 10 mil, vamos colocar 10. O Ministério Público fala que é 6 e pouco. Vamos colocar 10. Foi se comprado quase 12. Então é isso, secretário França. Presidente, não é de novo, né? Não é para responder as perguntas. Só para as senhoras e senhores terem uma ideia, eu fui o único secretário que veio aqui prestar contas depois de 6 meses. Depois eu fui o único secretário que veio aqui dar explicações na época com relação às creches. Eu nunca me furtei de vir aqui e explicar nada. Nunca. E nem precisei ser convocado. É só convidar e virei sempre. Aliás, virei mais vezes agora como secretário de governo. Primeiro, vereador, em nenhum momento eu critiquei aqui o Ministério Público. Minha fala está gravada. Nenhum momento. Não. Eu achar que é injusto é uma coisa. Eu criticar a ação do MP é outra. O MP fez o seu papel. Entregou, colheu os documentos. Só não colheu os meus documentos. Os documentos que prestariam outras informações e que poderia dar ao MP uma visão maior sobre o fato abordado. Então, ele cumpre o seu papel, entregou à juíza, e aí sim, eu fiz um apelo à juíza e ao juiz atual. Antes de proferir a decisão, olhe os documentos do contraditório. Tanto é que, quando olhou da reforma, você imagina, afastava o prefeito. Afastava o prefeito. Aí, 3, 4, 5, 9 meses depois, o prefeito não é inocente, volta com o prefeito? Então, não. Não, não, não. Olha bem. Não, estou citando só um exemplo. Não, meu amigo, nem sei de reforma, não faz parte de mim. Eu sou... Senhores, os senhores têm o tempo, amigo, de vocês. A reforma, a única coisa que eu... Bom, não vou... Senhores, então, senhores, só para você dar essa excelência, só está equivocado. Com relação aos números, olha bem, eu vou ler a decisão porque ela explica os números e é do desembargador. Então, você não pode questionar um resultado jurídico. Porque quando ele é desfavorável a mim, ao prefeito, o resultado é positivo, é muito bom. Quando ele é favorável, ele não vale? Então, se inverte os valores, senhores. A decisão diz assim, da mesma forma, palavras do desembargador, não vislumbro qualquer excesso de pedido de kits escolares efetuado pelo agravante, eis que testifica aos autos da existência de 9 mil alunos matriculados na rede municipal e em processo de municipalização do ensino fundamental de aproximadamente 1.575. O que redundaria no quantitativo de 10.575.
Falar que o pedido de compra de 11 mil kits escolares é excessivo, já que a previsão era de 10.575, segundo o desembargador, não justifica e nem desabona o agravante por sua solicitação de compra. Essa é a minha resposta. Vereador Nandi. Senhora Presidente, novamente, a todos do plenário, meu boa noite. Secretário, você falou ali das eleições, que já passou, tem 2 anos, que eles foram lá em casa, sim, ô secretário, mas veio meu processo lá, eles acharam lá em casa uma carteira de trabalho do meu sogro, que já tinha mais de 10 anos que tinha falecido. Olha lá no processo que você vai ver. Agora, o senhor fala que está tudo certo. Agora, por que as creches do nosso município não receberam merenda na sua gestão de secretário? E se o senhor já pagou a Global, que prestou serviço para merenda escolar? Porque a merenda escolar, que era 2 milhões e 600, pelo contrato lá foi para 11 milhões. Às vezes a gente fala aqui, porque eu fui pobre, vim da roça, já comi angu com feijão, mas porque nós tinha dificuldade na roça, nós tínhamos que comer. Mas hoje, secretário, vem o dinheiro para a educação. Queria saber do senhor para onde que foi o dinheiro, então. Porque as creches do nosso município, todo dia, colegas vereadores, da base do prefeito, vocês recebiam denúncia ou não, que não tinha merenda? A única coisa que foi para as creches, secretário, só queria que a gente ficasse aqui calado, melancia. Inclusive o prefeito municipal mandou que o vereador sair, que é respeito, mandou que o vereador se colocasse uma melancia no pescoço. É mentira isso? Então só quer que a gente fique calado aqui e assistir várias reuniões do senhor nessa Câmara aqui, o senhor criticando o ex-prefeito, o ex-prefeito Alfredão, que no governo Alfredão, a merenda escolar do nosso município, no nosso estado, tirou em segundo lugar. Porque tinha merenda de qualidade. Nós recebíamos denúncia, seu secretário, e a gente foi lá, eu, Elton, Sinei, Casalito. O Moreira não foi porque ele tinha os compromissos dele. E nós, o que é que nós vimos lá, vereador? Angu com feijão? Farinha com feijão? O ser humano que tem coração aguenta ficar calado? Eu pergunto a vocês, aguenta? Você vê ali aqueles alunos que saem de casa às 6h30 da manhã, que não tem condições de tomar um café, que não tem condições de tomar um café às 2 da manhã, chegar lá na hora da merenda, comer farinha com feijão, comer angu com feijão. O senhor acha isso certo, secretário? O senhor acha isso certo? E o senhor veio aqui com 5 meses de governo, veio atrasado para fazer prestação de conta? E nunca mais voltou. Falou que daí 3 meses ia trazer a prestação de conta. E cadê a prestação de conta da educação que até hoje a gente não sabe? Quanto veio do governo federal, quanto veio do governo estadual? A única coisa que a gente sabe é pagamento de professores atrasado. É 13º atrasado. Então, como que vocês querem que o vereador venha para essa tribuna aqui e fique calado? Que é o único lugar que a gente tem aqui que tem como cobrar é nessa tribuna aqui, secretário. Igual eu via você cobrar nas reuniões passadas. O senhor que é professor e militar. O senhor cobrava muito. Hoje, eu acho que se for para o Estado, a merenda escolar do nosso município está em último lugar, que é de péssimas condições, a merenda. A reforma administrativa, igual o senhor falou, que o prefeito foi ausentado, mas alguém vai pagar o pato por isso, que alguém mandou para o Ministério Público, segurando toda a reforma administrativa. E você pode olhar lá no processo
que o lugar que foi alterado está todo grifado, para qualquer um ver. Está todo grifado. Que foi no dia que eles queriam afastar esse vereador aqui, falando a verdade do município. O senhor pode ir lá, que o senhor vai ver lá que está todo grifado aonde foi alterado onde foi alterada a lei administrativa. Então, às vezes, os vereadores que ficam alterados, mas com razão. A gente que tem filho, a minha filha estuda no colégio municipal. Os meus sobrinhos estudam no colégio municipal, mas no governo passado tinha merenda. E nesse aqui, se nós não briga, até hoje sem merenda. E procurava saber, um jogava para cima do outro, ia na firma, a firma não era culpada porque não recebia. Aí eu quero saber, o senhor já pagou os kits escolar, que era da sua pasta? O senhor já terminou de pagar a Global? Aí não quer que o vereador fique nervoso, quer que o vereador venha aqui. Parabéns, secretário, vocês estão fazendo um excelente trabalho na saúde e na educação. Parabéns, prefeito, o senhor está fazendo um excelente trabalho. Está fazendo o quê? Hoje já publicou lá que ganhou 4 milhões e 600. 4 milhões e 600 para o município. Só que esse dinheiro vem? O que é que eles estão fazendo no nosso município? Se tem alguma coisa feita no nosso município que agrada o povo, que me mostra onde, a não ser que eu não moro em Itaperuna. E não é só na merenda escolar, não. É da merenda escolar, é na saúde, é na obra, na ação social, é todos os lugares. Não tem nada que agrada o povo. Aí você não quer que o vereador fique nervoso, a não ser que o vereador não tiver coração para defender essa população maravilhosa que nós temos em Itaperuna, que nós fomos eleitos para fiscalizar. E fiscalizar em outro lugar, como nós temos que ter a resposta, é aqui. Porque a gente fazia requerimento e nunca fomos respondidos nessa casa. Agora que nós fizemos requerimento, que eles responderam, que a gente vai conferir. Nós nunca fomos respondidos. Já fomos respondidos algum requerimento que nós fizemos nessa casa aqui para a educação, vereador? Não. Então pronto. Você não quer que a gente venha aqui e fique nervoso? Rapaz, a gente com a barriguinha da gente cheia é tão gostoso, não é? Mas vocês viram aquelas crianças comendo aquele angu com feijão, é triste demais. Só não vem para essa tribuna aqui, fica nervoso, quem não tem coração, secretário. É só quem não tem coração. É só para dizer que todas as respostas com relação à merenda, será dada pela comissão instituída por esta casa e toda a documentação será entregue a tempo hábil. Com relação às creches, eu vim aqui, expliquei tudo sobre as creches, protocolei toda a documentação e, sinceramente, não vi nenhum comentário. Isso já tem meses, foi ano passado, início do ano. Protocolei todos os documentos e dei aqui todas as explicações e respondi todas as perguntas que me fizeram. Todas. Obrigado. O kit é uma questão jurídica. A procuradoria não pagou. Sim. A procuradoria não autorizou pagar, né? Vereador Sinei. Boa noite. Primeiramente, eu quero dizer que a pessoa do França, eu não tenho nada contra, sempre respeitei, e hora nenhuma eu usei palavras contra a pessoa França. E quero dizer que isso aqui realmente virou um picadeiro hoje, a minha preocupação era essa. Virou um circo, olha os comentários lá fora. E eu quero também dizer, França, que você falou hoje que eram 8 mil alunos. Por que comprou 11.500 kits? Era a pergunta. Por que ainda não pagou o kit? Outra pergunta eu quero fazer para você. Quem montou a equipe de trabalho da educação, do secretário da SEMED? Não foi você? Então, são pessoas de confiança, você. Então, secretário de governo, ex-secretário de educação, não vou nem usar a palavra afastado aqui, não, eu sei que ofendeu o senhor, mas que foi afastado, foi. Eu quero dizer para o senhor que
O senhor é ciente de tudo que aconteceu. Quando veio o projeto da merenda escolar, o senhor andou com o processo debaixo do braço para resolver. Eu tenho vários funcionários da educação e falava do interesse do senhor, e o senhor usava a palavra assim, o chefe, o número um, quer que anda rápido. Porque os vereadores estão de recesso, precisa adiantar isso. Essa palavra que o senhor usava. Então, eu quero dizer para o senhor que nosso município, o senhor deve pedir também um dia de resposta ainda em TV. Como o senhor foi lá pedir a NTV? E eu tenho certeza que o Ministério Público, senhor secretário, quando chega a fazer uma denúncia, quando chega a pedir um afastamento, eles têm prova. Então, eles são autores do processo. Nós somos aqui só defensor do povo. E eu quero dizer para o senhor, eu continuo tendo respeito pelo senhor, excelente profissional o senhor é, excelente educador, mas isso aqui é coisa séria. Se o meu pai tivesse sentado na sua secretaria de fazendo o que o senhor está fazendo, eu iria criticá-lo também. Não concordo com a administração do senhor e muito menos com o seu chefe. Eu acho uma pena o senhor, com o nome de quase 30 anos de vida pública aqui, se sujar por causa de um prefeito que saiu do nada e vai voltar para o nada. Entendeu? Eu só fico triste por isso. O senhor não sabe falar a quantidade de aluno que tem na rede pública. O senhor não sabe falar como chegou a Global em Itaperuna. Da onde que saiu esse emergencial? Se não tinha, se o TCU não tinha liberado a licitação, por que vocês inventaram isso? Qual é a verdadeira história sobre isso? Aí depois ele não quer que chama de ladrão, não quer que chama de corrupto. Um lixo que não estava orçamentado por 790 mil, está 1 milhão e 350. Você não quer que chame o prefeito de corrupção. Isso é o quê, secretário? Uma UPA que instalou aqui, levou 6 milhões de reais do nosso município, de remédio, do povo de Itaperuna. Foi embora, levou 6 milhões. Isso não é corrupção? Isso não é coisa errada? No mínimo, é mau caratismo desse prefeito. Vou continuar lutando contra ele e eu vou falar com o senhor. Eu estou feliz de ser o seu secretário de governo hoje, de coração. Porque, de repente, agora, nós vamos ter um secretário que vai dialogar com a Câmara, que até hoje não teve, que a gente nunca tem resposta de nada, a gente nunca é atendido a nada. E a questão, o senhor falou aí do prefeito inocentado, porque a presidente dessa casa chamou para ela a responsabilidade. Então, ela agora vai aguentar a justiça em cima dela, tirou a responsabilidade do Vinícius e trouxe para ela. Então, agora vai saber de onde saiu eu, que houve realmente a alteração na lei, não foi a mesma que eu votei. Uma boa noite. Olha bem. Primeiro, a única reclamação que eu faço, vereador Sinei, que a gente acaba até perdendo um pouco a formalidade devido à proximidade. É quando você usa a palavra e acusa de maneira fechada, velada, sem um processo transitado e julgado, me perdoe, é jogar lama no nome de uma pessoa. Porque a qualquer momento, no trâmite do processo, essa pessoa pode ser inocentada. Como, por exemplo, desembargadores me reconduziram ao cargo, reparando que houve erros na apuração. É só isso. Eu não estou reclamando que os senhores me criticam, que criticam o governo, tem que criticar, tem que cobrar, tem que fazer. Agora, eu só estou dizendo é usar a palavra para ofender a diferença. Já vou informar a presidência que eu fiz um ofício ao protocolo, aproveitando o que o senhor disse, e pedi para que todas as solicitações da Câmara Municipal vá para o gabinete do governo, para que a gente possa dar um resultado. Você está quebrando o protocolo. Eu nem toquei a merenda, porque eu sou relator, isso, né, o presidente. Isso. E a questão da merenda nós vamos discutir na CPI. Na CPI, perfeito. Aí não é, vou ouvir funcionário, vou perfeito, ouvir mãe de aluno, vou ouvir tudo. Ministério Público, vou falar com ele. Muito que sabe. Houve muita covardia com as nossas crianças, houve. Eu acho que o senhor, como educador, só sabe disso. Entendeu? E a questão que eu falei, que hora nenhuma eu ofendi o senhor. Tem vereador, mandou o senhor até ir pro banheiro cagar e não voltar mais. Falei, hora nenhuma eu ofendi o senhor. Eu só estou falando, secretário, só estou falando questão administrativa. Pode dizer, tem muita admiração para o senhor, conheço. É uma pena o senhor estar misturando com esse governo e seu nome está caindo assim. Só isso. Então, só esclarecendo, então, Amanda, eu fiz um ofício ao protocolo, ao setor de protocolo, todos os processos oriundos de solicitações da Câmara irão para o gabinete do governo, para que a gente possa, no tempo hábil, mais rápido possível, dar a resposta.
e sempre que possível estarei aqui ou pedirei um representante para estar aqui em nome da secretaria. Com relação ao kit, só para fechar a informação e dar a última resposta. Olha bem, os números eu sei, secretário. Só que a educação não é como uma outra secretaria. A questão do número de alunos é volátil. É o tempo todo, sai aluno e entra aluno. A Amanda é professora, tem mãe professora, ela sabe que a educação não possa ser... Eu digo para o senhor que hoje tragam as matrículas de hoje, 9 mil alunos. De repente, se eu chegar lá amanhã, depois da manhã, já não serão mais os 9 mil alunos. É assim a educação. Então, nós tínhamos, eu estou falando aqui a grosso modo, 8.600 e poucos alunos. Eu fui no estado do Rio de Janeiro, ano passado, na Assembleia, onde o presidente da Comissão de Educação, na época, ou à época, o Conte Bittencourt, ele estava preocupadíssimo porque o estado queria nos empurrar a goela abaixo a educação do ensino fundamental. Queria municipalizar a educação. Isso tudo está documentado, porque o MP não pegou essas informações. E aí, só dos alunos oriundos do estado, nós teríamos vou colocar em números redondos, 1.500 alunos. Na época eu defendi, esbravejei, que nós não teríamos condições de abraçá-los. Mas quando eu fiz a previsão dos kits, em outubro, novembro do ano passado, eu tinha que colocar essa previsão, porque nós iríamos, estava quase tudo certo, recebê-los. São 1.500 alunos. Se o senhor somar 8.600, 8.700, só aí vai para 10 mil e poucos alunos. Sem contar, o senhor sabe quantas matrículas novas nós tivemos? 2 mil matrículas novas. Aí você fala, então, França, passou de 12. Não, porque saíram mil e tantos. Mas como prever isso? Então, nós estipulamos um número de, sem contar... O EJA, Educação de Jovens e Adultos, que muitos entram no meio do ano. Então, nós chegamos ao número 10.700, 10.800, então vamos fechar em 11 mil, porque às vezes chega num desfile, em setembro, o aluno já não tem mais roupa. O que acontece? Acontece muito isso. E nem o material, às vezes, chega até lá, você sabe, o senhor sabe muito bem como é que é criança. Então, partindo de 10.500, 10.600, 10.700 para 11 mil, onde está o disparate? Até porque o material não é perecível. Está guardado. Ele não é perecível, ele não se consome em um ano. Está lá, pode ser aproveitado o ano todo, para ano que vem, comprar menos ano que vem. Só que essa resposta, repito, não fiz e não faço nenhuma crítica ao MP. Ele cumpre a sua obrigação. O meu apelo foi à juíza, ao receber a denúncia, avaliar, porque errar todos erram. Eu pedi à juíza simplesmente isso. Por favor, me ouça. O advogado fez uma petição... Ouça, deixa eu colocar os meus documentos. E não me foi permitido, isso é fato. Só isso, a minha reclamação é essa. Aí vem uma decisão de afastamento e eu fui condenado publicamente, senhores. Eu fui condenado publicamente. Então eu só peço, e aqui eu faço mesmo, não é arrogância, não é nada, é pedindo, porque hoje sou eu. Amanhã pode ser qualquer um dos senhores. Qualquer um. Essa é a grande realidade da vida política. Às vezes as pessoas não se atêm. Que hoje vocês bombardeiam um político, mas no fundo você está bombardeando todos nós. Porque todos nós somos colocados numa bala comum. Não é o França. Somos todos na política, infelizmente, porque não fazem distinção. É assim que aqui fazem. Tá, então, só mais uma perguntinha, senhor. Só para encerrar. Então, acho que eu deixei bem claro isso. Por que eu posso explicar? Porque eu já fiz a defesa, está nos autos, todos os números, toda a documentação. Tá? Então, essa defesa foi feita por mim, é lógico, através do advogado, e foi provado no Tribunal de Justiça esses números, onde o tribunal foi favorável a esse vereador. Então, eu reafirmo pela quinta, sexta, sétima vez, não estou fazendo nenhuma crítica ao MP. Cumpriu o seu papel. A única solicitação que para mim é fundamental para todos nós, todos, para se fazer justiça, é que a juíza ou o juiz, quem estiver à frente, pega, colha também as informações daquele que está sendo acusado. E aí chega uma conclusão. Se eu me sentir prejudicado, vou recorrer, que é um direito que qualquer um tem. E foi isso que eu tentei fazer aqui uma comparação. Só isso. Só uma perguntinha. Nós sabemos que a licitação para 2018...
já estava em andamento. Qual é a justificativa que teve que fazer um emergencial se o MP não liberou o processo da merenda? É uma pergunta. E a segunda, por que fazer de novo o emergencial do kit? Foi feito a primeira vez o emergencial. Não foi feito kit escolar, não foi feito emergencial. Nem a primeira vez? Não foi feito emergencial. E segundo, a merenda, como o senhor disse, nós vamos discuti-la num bom sentido dentro do que eu chamo comissão especial, dentro da CPI, porque é um fórum ideal, vou lá, né, estar com o senhor apresentando toda a documentação para análise e tenho certeza que, de uma maneira imparcial, o senhor e sua equipe, né, que compõem a comissão, irão avaliar e tenho fé em Deus naquilo que faço, que o senhor não encontrará nenhuma prova contra mim. Só para esclarecer, já esquecendo, anotei aqui, a equipe da secretaria direta, meus assessores, fui eu quem escolhi. Perfeito? Mas essa equipe não trabalha em processo citatório. As pessoas confundem isso. E é bom, eu não estou dizendo que a equipe de licitação do prefeito está errada, não estou dizendo nada disso, não. Porque tem que provar que houve dolo. Agora, não cabe a esse secretário. Não sou eu que faço licitação. Não sou eu, é feito tudo lá dentro. É dentro da prefeitura, é dentro da prefeitura. Secretário, não sou eu. Secretário, o senhor disse que, lá na licitação, que faz lá a licitação, o senhor não participou de nada. Não. Então, o senhor, como secretário, o senhor não assinou nada também? Eu só entrego aquilo que quero, eu só faço o pedido. Então, vereador, o senhor não estava participando, o senhor não participou dos kits escolar, que era 11 mil? Não, nem. Não. Vereador. O senhor não participou da emergência da Global? Vereador, nós falamos o quê? Todas as informações pertinentes à merenda, como tem uma CPI aberta, eu não me cabe aqui discuti-la, palavras do próprio vereador Sinei. Eu estou dizendo que com relação à compra, se o senhor, é porque o senhor não teve o cuidado de olhar o processo. Se o senhor tivesse o cuidado de olhar o processo, o senhor veria que tem um documento dentro do processo, que na realidade, né, é uma determinação do então secretário de administração, dizendo passo a passo o que cabe aos secretários e o que cabe às outras partes. E se o senhor for lá e olhar, o senhor vai verificar em loco, portanto em mãos, que o que cabe a nós solicitar. É lógico dizer qual o número que irá ser comprado, né, e outras informações. Acabou. Nenhum funcionário da Secretaria de Educação faz parte do setor licitatório da Prefeitura. Vereador Casalito. Senhora Presidente, senhores vereadores, vice-prefeito Rogerinho, Franz, boa noite a todos novamente. Quero dizer ao Franz, e você sabe muito bem, Franz, que a gente não tem nada pessoal contra você, e eu sempre tive um cuidado muito grande aqui nessa tribuna, de a hora que eu brigar e lutar por aquilo que eu acho certo, não ofender ninguém. Mas eu quero dizer o seguinte, eu discordo quando Vossa Excelência disse aqui hoje que nós temos que respeitar o prefeito, que ele é a autoridade máxima do nosso município. Como desrespeitar um prefeito, França, que nessa casa chegou um LDO aqui e um orçamento onde tinha uma taxa de lixo. Eu fiz um requerimento nessa casa para retirar a taxa de lixo. Para retirar a taxa de lixo. Quando eu chego em casa, França, eu vejo um vídeo do prefeito encostado no muro da casa dele, junto com Vossa Excelência, aonde o prefeito me chamou de mentiroso. Diz para o povo, Casalito mente, ele é mentiroso. Dizendo que a taxa de lixo não estava ali. A taxa de lixo estava na LDO. Como que ele pode me chamar de mentiroso? Ele merece o meu respeito? Ele merece? Passado o tempo, eu fiz uma emenda para retirar a taxa de lixo. Vocês sabem o que ele fez? Ele mandou um projeto de lei de lá, extinguindo a taxa de lixo, tirando da LDO, extinguindo a taxa de lixo. Sabe por quê? Porque o vereador Casalito e os vereadores pediu isso. Na época, o vereador Moreira juntou comigo e o Nantes, foi no começo, em abril. Mas ele nos chamou de mentiroso. E o que eu fico triste, ô França, é que naquele momento,
Você disse que era assim mesmo o trâmite. Tinha que constar na LDO. E não foi assim. Nós tiramos a taxa de lixo. Ela não participou. Teve que devolver a LDO e ele teve que mudar. Não ficou nem na LDO e nem no orçamento. E o pior disso tudo, senhora presidente, é que ele fala palavras da gente, que a gente tem visto até no Face dele, que eu não posso nem dizer o nome aqui nessa casa, que eu não tenho coragem de falar o nome que ele fala. Eu não posso dizer o nome, isso está gravado. Eu não falo, se nem teve coragem de falar, eu não falo. Eu tenho medo do nome que ele falou. Mas eu quero dizer o seguinte, senhor presidente, como que eu vou respeitar um prefeito que tinha uma empresa de 790 mil aqui que fazia o trabalho de lixo e até hoje ele não fez licitação? Ele está fora da lei. É emergencial há 3 meses. Até hoje ele não fez licitação do lixo. Por que que ele não faz? Por que que ele está preso a isso? Um lixo de 790 mil foi para 1 milhão 290 mil, 1 milhão e 300, se já não está na casa de 1 milhão e 400. UPA era 700 mil reais, foi para 1 milhão e 200. Aí vieram depois de um ano, tivemos um prejuízo de 6 milhões, mas nós já moralizamos, já acertamos, depois que perdeu 6 milhões. Que respeito ele está tendo com o povo? 450 carros de confiança criados aqui. De 1.200 a 3.600. Ele botou de 1.200 para 7.800 o salário. Dos 900. Não é dos 450, não. Como vai dizer que isso não onera o município? É por isso que tem essa bagunça que está aí. Aí, ô França, o Ministério Público Especial do Rio de Janeiro, do Tribunal de Contas, já está querendo desaprovar a conta dele no primeiro ano de governo. 47 milhões. Aí eu digo para os senhores, se o prefeito quer ser respeitado, ele tem que se dar o respeito. Aí, França, aqui cai na pergunta que eu quero fazer na frente. Eu, na vez passada que você esteve aqui, eu estou perguntando, não é a pessoa física, eu estou falando com a pessoa jurídica, o secretário. Eu te fiz uma pergunta. Ô, França, foi feita licitação dos kits escolares? Foi. Foi você que fez? Não. Você não sabe o alívio que você me deu. Quando você disse que você não fez a licitação. Mas a minha preocupação foi quando eu te fiz a segunda pergunta. Você assinou o processo? Aí você disse, assinei. Lembra disso? Assinei, vereador, porque já tinha 10 ou 12 assinaturas. França, você está na Secretaria de Governo, ou é governo? De governo hoje. Faz, França, daqui para frente, aquilo que você tem que fazer, o seu pensamento. Não faz o que o prefeito quer, não. Não faz o que o prefeito quer, não, porque senão ele vai te jogar no buraco. Eu falo isso porque o vice-prefeito dessa cidade ganhou um gabinete montado com vários cargos de confiança, com vários cargos de jurídico, para ter um gabinete. Toda a parte jurídica ia passar pelo gabinete. Mas tinha uma observação. Tudo que passasse, você tem que assinar. Já pensou se o vice-prefeito assina tudo que passava lá? Mas ele teve coragem. Ele falou, não quero um gabinete e não quero ficar com você. Então, você tem que dizer não. Você tem que dizer não naquele que é errado. Se 12 assinou, prefeito, eu não vou assinar não. Só sabe por quê? Esse kit escolar é 2 milhões e 400 mil. Aliás, França, ele fala desse kit escolar muito antes de tomar posse. O sonho dele é esse kit escolar. Ele já falava no kit escolar antes do dia 31 de dezembro da posse, dentro do dia 1º. 2 milhões e 400. Um kit escolar. Superfaturado. O Ministério Público já aprovou e eu provo para vocês. Eu vim nessa casa que eu cansei de falar de licitação. E eu disse, gente, tomara que coloque nos jornais o edital para falar o preço
para as empresas participarem, principalmente a empresa de Itaperuna. A empresa de Itaperuna. Só sabe por quê, senhora presidente? Eu te falo, França, e peço, na presença de todos que estão aqui, do povo de Itaperuna que está nos assistindo, a hora que for fazer o edital do kit escolar, coloque no edital, coloque no jornal e bota o jornal para circular. Não foi você que fez a licitação. Você assinou, você está errado. Mas está lá no processo licitatório, duas empresas só participou, três teve o edital. Ninguém mais recebeu o jornal, não. Eu, vereador Nandi, fomos de... Como que chama? Fomos de banca em banca procurar o jornal, não achamos o jornal. Por quê? Só tinha três jornais, que são os três jornais das empresas que iam participar. Aí, França, se você está no gabinete, talvez essa licitação vai sair do gabinete. Honra, França, o seu nome. Solta os jornais, o quinto escolar no município de Itaperuna, que você vai ter a maior surpresa da sua vida. De 2 milhões e 400, ele vai vir para 1 milhão e 100. Ele vai vir para 1 milhão e 200. Você sabe por quê? Porque aqui em Itaperuna, no distrito, tem empresário que faz por esse preço. Conversei com ele hoje, França. Foi ficando muito caro, 1 milhão e 200. Vamos ver qual vai ser o preço desse kit escolar. Em janeiro ou fevereiro agora, eu quero ver. Vamos vigiar, Nandi. Vamos vigiar, senhores vereadores. O senhor vai ter a maior surpresa. Vai ser 1 milhão e 200. Kit escolar de primeira qualidade. O empresário vai ganhar. A cidade vai ganhar, porque o dinheiro vai ficar aqui em Itaperuna, na região. Os funcionários vão ganhar. Todo mundo vai ganhar. E o município vai ganhar mais 1 milhão e 300 mil que vai sobrar no escola público. Te peço, França, te peço, não assine mais documento porque 10 ou 12 assinaram. Vossa Excelência falou isso comigo aqui. Não faça isso. Não estou aqui querendo defender o vice-prefeito, não estou, mas ele tomou a posição certa e não assinou nem o primeiro processo. Já viu que ia dar tudo errado e não assinou. Vê se tem algum nome dele aí correndo na justiça aí. Não tem. Porque nós temos que duvidar daquilo que vem lá do gabinete. Você agora na secretaria de gabinete é a sua chance. Se esse, senhora presidente, já estou encerrando, se esse kit escolar vier por 1 milhão e 200, você vai estar fazendo justiça e vai estar fazendo esse prefeito passar a maior vergonha da vida dele. Porque aí nós vamos juntar nessa casa aqui e vão fazer devolver 1 milhão e 300 do primeiro kit e 1 milhão e 300 do segundo kit. Porque você vai provar que pode comprar por 1 milhão e 200. Eu sei quem tem e faz por 1 milhão e 200 e muito melhor do que esse lá de fora. E outra coisa, senhora presidente, para encerrar. O kit escolar, a empresa que ganhou lá no Rio de Janeiro, endereço não acha, as caixas, você sabe disso, ela foi montada aqui na escola de Raposo, ali em Raposo. Se Itaperuna é o centro, se Itaperuna é o centro de tudo, daqui em Boaventura tem quantos quilômetros? 40, 35, 40. Daqui em Raposo, 40. Por que os kits escolares têm que ficar lá em Raposo? De Raposo a Boaventura é 80 quilômetros. Então é isso que nós queremos entender. Vamos colocar a transparência. Toma conta disso, França. Infelizmente, Vossa Excelência errou na hora de assinar aquele processo, que foi um processo vergonhoso. Tanto é que os processos já foram usados e não foi pago. Não foram pagos. Aí eu pergunto, houve pesquisa de preço? Claro que não. Eu perguntei, senhora presidente, o empresário está aqui, ó.
está ali no telefone, antes de ir para essa reunião, era 6h40 mais ou menos, 6h20, 6h40. Eu perguntei ao empresário, para terminar, senhor presidente, eu perguntei ao empresário, por que o senhor não participou das duas primeiras licitações? Porque quando eu vi, já tinha acontecido a licitação. Ele não ficou sabendo da licitação. O empresário de Itaperuna, que tem hoje cerca de 600, 700 funcionários. Espero, Moreira, senhores vereadores, senhora presidente, França, que ele possa participar da próxima licitação. E os senhores vão ver que o preço vai ser 1 milhão e 200. Então a pergunta, França, que eu tinha para fazer é se o kit foi pago. Eu já sei que não foi. E se houve pesquisa de preço, você também não precisa responder, porque não teve pesquisa de preço. Né? Isso já foi confirmado, não teve pesquisa de preço. Então, meu irmão, França, continue na sua luta. Mas faz como o Rogério fez. Ah, é bonito um gabinete, cargo de jurídico, mas ele leva à justiça. E acontece o que está acontecendo com você. Tomara que o kit no ano que vem, senhora presidente, seja 1.200. Tem 2, 10, 15, 20. Eu sou o dono da caneta. Eu que mando, o prefeito fala assim. Não aceito isso não, França. Porque se você aceitar, você vai terminar o mandato, não é com 2 processos, não, é com os 10 processos nas suas costas. Só isso, senhor presidente, muito obrigado. Vereador Glauber. Boa noite, presidente, novamente. Boa noite a todos os presentes. Boa noite, secretário França. De antemão, já agradeço a sua disponibilidade por ter vindo a essa casa fazer todos os esclarecimentos, né? As perguntas estão sendo feitas pelos vereadores que estão interessados em fazer. Eu tenho uma pergunta para fazer, mas antes, eu gostaria de destacar um tema que foi abordado aqui diversas vezes hoje durante a reunião, que às vezes, França, é uma mentira contada uma, duas, três, quatro, cinco, parece que ela pode se tornar verdade. E depois que a justiça vai, toma uma decisão, a juíza foi, conforme essa semana ou hoje, não sei exatamente, tomou uma decisão. E mesmo assim, continuam vindo dizer aqui na tribuna que a reforma administrativa foi alterada. Gente, pelo amor, não vou dizer que como dizia o Daciolo, glória a Deus, não. Mas pelo amor de Deus, atentai bem, a decisão judicial, não é o promotor quando acusa, não é o defensor quando defende, a decisão da justiça. Claro, obviamente, cabe retorno. Quem achar que tem que fazer, que recorrer, pode recorrer. Vamos lá. Quanto ao pedido de suspensão da lei municipal em razão da sua inconstitucionalidade, também não merece prosperar. Vez que não se vislumbra, por hora, que houve, de fato, alteração quanto ao projeto que foi votado e posteriormente encaminhado para publicação. Sendo que a própria, isso que eu venho aqui te defender, Amanda, para falar a verdade para o povo, que às vezes é dito aqui, foi dito aqui algumas coisas, que eu, não é que eu discordo, está escrito na decisão judicial, que a senhora não tem versa sobre, não tem problema nenhum nesse sentido. Até porque a senhora está aqui dizendo, presidente da Câmara de Vereadores, a qual sequer foi ouvida, durante o inquérito civil, confirmou essa circunstância, conforme ofício na folha 1430 dentro do processo, de modo que não vislumbro a decisão da juíza, de forma que não vislumbro indícios de interferência indevida no processo legislativo da reforma administrativa. Gente, isso daqui quem está dizendo não é o vereador fulano, Beltrano, não é o vereador Glauber, não. É a juíza. É uma juíza cujo nome até pedir uma moção de aplausos a ela. Até se bobear é a mesma aí que está fazendo
até pediu até o afastamento do Franço Bobear. Aline Andrade de Castro diz, não a conheço, não a vi, nunca ouvi falar, estou vendo aqui no processo, e eu estou aqui com a decisão judicial. Aí vem colega afirmar que a reforma foi alterada. Então recorra, vai lá e prove que foi alterada. Porque a juíza está dizendo que não foi. Então, o Ministério Público, França, sabe muito bem. Eu graças a Deus, consegui concluir meu estudo de direito, conforme alguns colegas vereadores. Função do Ministério Público, acusar. Está certo, fiscalizar e acusar. Qual é a função do MP? Fiscalizar e acusar. Qual é a decisão da juíza? Acatar a denúncia do MP, sim ou não? Acatou a denúncia, proferiu sentença, sim ou não? Neste caso da reforma administrativa, está pacificado. Ninguém segurou no peito a presidente, não segurou nada não, nem o prefeito nada não. O que ficou decidido é que não houve alteração. Se alguém discorda de mim, vai lá em juízo e recorre. Por que, França? É muito fácil acusar, de forma irresponsável, dizer que fulano, Beltrano, igual mexeram com a tua honra. França, eu te falo de verdade. Eu fiquei muito triste quando eu vi os vereadores foram, mas eu também fui em outros colégios. Realmente, tinha colégio, fui lá no Ligiero, que estava sendo servido angu e feijão. É de se indignar quem tem todo dia arroz, feijão e bife, batata frita, enfim, em casa para comer. Eu fiquei triste, porque houve sim um descaso, não ser um descaso, houve sim uma falta de atenção nesse sentido, porque faltou merenda. Tinha lugar realmente, só tinha um feijão e angu, ou uma fruta, para as crianças se alimentarem. Isso corta o nosso coração. Deixa a gente indignado. Mas eu sei também, assim como o problema das creches, que nós ficamos aqui, ficamos lutando com as creches, até regularizar, eu acho que, enfim, as creches, o pagamento das creches, se eu não me engano, está em dia. Mas nós não podemos, gente, chegar, porque o França foi meu professor de história, adorava a aula de história do França e do Vilmar também, que era seu outro colega professor de história, que me dava aula. O querido filho seu que estava ali presente, está ali, o Gabriel, meu colega, companheiro de... Eu tinha uma casa de eventos, o Gabriel também tem. Sempre tratei muito bem com o Gabriel. Gabriel, eu sei o seu sofrimento, companheiro, porque atacaram de forma injusta, e até provar que o seu pai não tem culpa. Olha quanto tempo se passou, olha o quanto esse filho do França, olha o quanto a mãe dele, a esposa dele, teve que sofrer para esperar esse momento da justiça decidir que ele foi inocentado. A gente, pelo amor de Deus, não podemos ser injustos. Nós não podemos ser injustos. Nós podemos sim fiscalizar, como fui, os colegas vereadores foram, verificamos, a merenda não estava de qualidade. Mas eu não posso chegar aqui e ofender a honra do secretário França, como foi ofendido. Sim, ele foi ofendido, sim. Mas outra coisa, de quem o senhor foi ofendido, eu espero que ele peça desculpa, que se fosse eu, ele pediu desculpas. Como eu sempre faço quando errei, quando erro, eu tenho a humildade de chegar e reconhecer. Mas, ao mesmo tempo, eu até cobro meus colegas vereadores que isso daqui não é picadeiro, não, apesar do vice-prefeito que está aqui presente ter chamado essa Câmara de brincadeira em seu Facebook, o qual o vice-prefeito não respeita o legislativo por plantar como um cidadão honesto, de bem. Ele é muito honesto e de bem. Vai lá no Facebook. Não fica nervoso, não, vice-prefeito. Pode ser, fica nervoso, senhores. Não fica nervoso, senhores, não, vice-prefeito. Senhores. Bater no peito. Bater no... Estou concluindo, presidente. Conclua, por favor. Eu tenho o tempo da liderança, mas eu não vou usar. Conclua, por favor. Eu presento a liderança. Aí vai no Facebook afirmar que a Câmara é um picadeiro. O bastidor, o rei da honestidade, que quando saiu do governo, foi quando o prefeito Marcos Vinícius tirou
mudou a licitação do lixo. É o rei da senhor, o rei da moral, o bonzão. Senhor, é por favor, mantenha calma. Senhor, o senhor, vereador, vice-prefeito... Conclua, vereador, por favor. Concluindo, presidente. Conclua, por favor. O senhor, vice-prefeito, fica muito bonito falando lá que é o paladino da ética, o rei da moral, dos bons costumes. Não precisa ficar nervoso. Vereador Glauber, por favor. Vereador Glauber, corta o microfone, por favor. Senhores, senhores, respeita essa casa. Senhores, senhores, respeita essa casa. Acalme, vereador Glauber, vice-prefeito, por favor. Vocês já falaram, gente. Vamos acabar, gente. Por favor. Por favor. Vamos acabar. Presidente. Senhores, todos os senhores já subiram à tribuna. Senhores, não nessa situação. A liderança volta. Senhores, vamos acalmar os ânimos. Senhor, vamos acalmar os ânimos. Vamos respeitar essa casa. Senhores, todos os vereadores. Todos os senhores vereadores já subiram na tribuna para explicação pessoal e todos os senhores tiveram tempo. Vamos acalmar. Vereador, a tribuna só volta à tribuna para a palavra em discussão de matéria. Quem é líder de matéria? Tá? Todos os senhores vereadores já falaram. Em discussão de matéria. Em discussão de matéria. Não estou falando em matéria. Senhor presidente, tá? Eu quero a palavra. Senhor, o senhor já falou. Eu quero a palavra. Como é que agora não pode? Porque o governo a gente não é? Não. A senhora já deixou ir. Então, eu gostaria que os senhores me respeitassem. Eu gostaria que os senhores me respeitassem. E eu deixei todos os senhores vereadores falarem o tempo. Senhora presidente, nós falamos que estava com a armação, isso aí, senhor presidente. Nós falamos que estava com a armação. Agora não nós queremos direito de resposta. Vereador, o único vereador que tem o direito de subir nessa tribuna agora é o vereador Paulo César, vereador Jaime Ferreira, que não subiu no tempo senhora que era proposto. Então, se os senhores vereadores... Senhora presidente, nós fomos chamados de mentirosos aqui, senhora presidente. Não. Nós fomos sim, senhora presidente. Senhores, não... Nós fomos chamados de mentirosos, senhora presidente. Senhora sabe por quê, senhora presidente? Que esse vereador que acabou de falar aí agora, senhora presidente. Corta o microfone. Corta o microfone. Senhores, senhores, não é isso. Senhores, têm todas as outras. Não havendo mais vereador para falar em tempo hábil, encerro a presente sessão, dando por finalizados os trabalhos e marcando nova reunião para o dia 14 de novembro de 2018, no horário regimental. Boa noite a todos.